Bom, gente. Boa tarde a todo mundo, tá? Eu queria agradecer imensamente a Rebeca pelo convite, né? É um prazer estar falando para bastante gente, né? Eu ainda sou um pouco chucro para essas coisas de internet, então vocês me perdoem, tá? Porque embora eu seja muito jovem, eu não sou uma pessoa tecnológica. Então, assim, pode ser que de vez em quando eu me embanane aqui com o Zoom, até porque eu tenho usado outra plataforma para minhas aulas na pós. Mas eu queria de novo agradecer a Rebeca, né? Fico feliz de ver que tem bastante gente aqui participando. Uma das poucas coisas boas dessa pandemia, desse isolamento, é a possibilidade de a gente conseguir, né, ter um diálogo maior com pessoas geograficamente distantes, né? O que não seria fácil, digamos assim, num contexto de normalidade. Ou pelo menos, né, nós agora nós estamos nos dando conta de que isso pode ser feito mesmo, talvez, num contexto de normalidade, né, esse uso da rede para esse tipo de atividade. E falar um pouco hoje para vocês, né, acho que a discussão ela pode girar menos em torno assim, do negacionismo em estrito senso, como é o caso do filme, né, do David Irving, que é um negacionista em estrito senso, ou seja, ele nega que o Holocausto tenha acontecido, e falar um pouco mais das diversas formas que o negacionismo pode ter, né, que ele pode tomar no Ocidente, principalmente nos dias de hoje. Porque, na verdade, o negacionismo está na moda. Eu acho que isso é uma questão fundamental que a gente talvez não tenha percebido ainda a extensão. Tá? Ou talvez já tenha percebido, porque eu tenho visto muitas, felizmente, muitas atividades, né, muitos textos, ainda que muitas vezes textos mais de intervenção do que necessariamente textos analíticos, né, sobre o negacionismo, porque talvez, de fato, isso tenha nos acordado para uma situação que antes que a gente imaginava antes que estava confinada, digamos assim, né, aos cantos mais escuros da internet ou da sociedade, que agora vieram à tona. Então, acho que também é importante discutir, né, o porquê que o negacionismo entra na moda nos últimos anos. E não se trata só de um negacionismo com o qual nós, historiadores e historiadoras, estamos acostumados, né, que é a negação de eventos históricos, etc. Caso mais paradigmático é sempre o do Holocausto. Mas é um negacionismo geral, digamos assim, em relação às ciências, tá? Que pode tomar várias formas. Talvez a mais ridícula dela seja o terraplanismo, por exemplo, tá? Que não deixa de ser uma espécie de negacionismo na sua atuação, né? Porque nega todo o conhecimento acumulado da ciência, nega as evidências de que o mundo não seja plano, etc, etc. Até conversava com um amigo meu muito próximo, que é físico, professor da Federal de Santa Catarina, tá? E nós conversávamos pouco antes da pandemia, na verdade, pessoalmente, e aí nós, pô, quando é que nós íamos imaginar que o terraplanismo ia ser um problema para nós na universidade, né? Como é que nós íamos imaginar que daqui a pouco a gente tem que estar refutando o terraplanista? E quando é que nós íamos imaginar que os terraplanistas iam chegar no poder? Então, acho que isso também essa é uma outra coisa fundamental. Não só os terraplanistas, em sentido estrito, né, mas os negacionistas chegaram no poder, pelo menos no Brasil e nos Estados Unidos, e mais alguns países, como a Hungria, por exemplo. Nós temos negacionistas no poder, negacionistas no sentido, né, do negacionismo histórico, mas também do negacionismo científico. Boa parte do impacto da pandemia no Brasil se deve a uma postura negacionista de quem nos governa. Aqui, até o princípio, aliás, até agora, mas, né, durante todo o período inicial da pandemia, negava que isso pudesse ser um problema, negava que isso pudesse gerar uma catástrofe social como está gerando, tá? E o resultado está aí para quem quiser ver. Mesma coisa em relação aos Estados Unidos ou na Inglaterra, né? Todos os governos também negacionistas em relação à pandemia, que também é uma expressão, então, desse perdão, é uma expressão desse negacionismo científico. Né, que tem a ver com negar, por exemplo, a crise climática. Perdão, gente, me engasguei comigo mesmo. A crise climática tem a ver com negar a própria pandemia, né, tem a ver com uma espécie de reação hostil às ciências como um todo. Claro, talvez nós nas ciências humanas já estivéssemos um pouco mais acostumados, porque há no senso comum, muitas vezes, a ideia de que o que nós fazemos é mera opinião. Então, nós sempre tivemos que conviver, digamos, no churrasco de domingo, né, com pessoas que nos falavam absurdos e bobagens e queriam, né, nos impor aquilo como uma interpretação válida da realidade, embora fosse uma opinião ou às vezes nem isso. Então, talvez nós estejamos um pouco mais acostumados com isso.
de lidar com isso, até por causa do fenômeno do negacionismo em relação ao Holocausto. Foi um fenômeno que tocou a nossa disciplina com muita força e eu acho que nos deixou um pouco, né, como se diz aqui no Sul, bem cancheiros em relação a isso, né, preparados em relação a isso. Mas, ainda assim, a extensão que o fenômeno tomou nos últimos anos é, de fato, uma coisa impressionante. É, de fato, uma coisa impressionante. Claro, e isso tem a ver com algumas coisas que a gente pode discutir depois, né? Tem a ver, em primeiro lugar, e aqui eu vou só pincelar, tá? Depois a gente pode, né, ampliar, caso alguém deseje discutir isso mais pontualmente. A gente pode, em primeiro lugar, falar de uma espécie de crise dos mediadores. Ou seja, as redes colocaram as ciências que são mediadoras, tá, entre, digamos, elas mediam, né, a produção do conhecimento com a sociedade, e têm autoridade para fazer isso, e são reconhecidas, ou eram reconhecidas como autoridades legítimas nisso. Essa crise, que evidentemente não é o fim dos mediadores, não estou sendo aqui dramático nesse sentido, mas ela tem a ver com, obviamente, a expansão das redes sociais, que permitem uma linha direta, digamos assim, ou pelo menos uma linha direta imaginária, né, entre o público e determinados assuntos, sem ter a necessidade de mediação, ou pelo menos o tipo de mediação fornecida pela ciência, ou pelos conhecimentos acadêmicos. E essa crise da mediação, ela é muito grave, principalmente para as ciências humanas. Porque nós somos muito atacados em relação a isso, porque transformam, como eu disse, o nosso trabalho em mais uma opinião num mundo já cheio de opiniões. Então, o que o Arthur diz, o que a Rebeca diz, ou o que o Fernando Nicolazzi diz, se torna a mesma coisa que o João diz, que o José diz, etc, etc. Isso, não tem nada contra João ou José, muito pelo contrário, mas isso significa, né, tirar das nossas mãos a nossa autoridade, que surge por causa de estudo, surge por causa do trabalho que nós temos, surge por causa da nossa possibilidade de produção de conhecimento. Então, essa crise dos mediadores, ela é algo que eu acho que nós temos que começar a perceber mais, que tem a ver justamente, como eu disse antes, com essa ascensão das redes sociais e, obviamente, com a internet, tá? Porque a internet dá uma ilusão de acesso não mediado ao conhecimento. Seja porque tu tens lá, por exemplo, disponível no YouTube, né, o passado quase recente inteiro à disposição, sem precisar da mediação de uma representação historiográfica. Então, tu vai lá, tu vê um filme antigo, tu vê um jogo de futebol antigo, tu vê um trecho do, sei lá, de algum show da Xuxa dos anos 80, enfim. Tu pode ver várias coisas e ter, obviamente, a ilusão de que tu não está sendo mediado por ninguém. Isso pode funcionar no campo do entretenimento, mas isso tem problemas muito sérios para o campo do conhecimento, porque isso permite que se pulule uma série de empreendimentos, uma série de projetos que têm finalidades espúrias, mas que se apresentam como legítimos. Então, não é à toa que o YouTube, principalmente, se tornou, né, conhecido por ter uma infinidade de canais conspiracionistas, uma infinidade de canais negacionistas, uma infinidade de talk shows, né, antissemitas, fascistas, stalinistas, enfim. Isso tem a ver com a crise dos mediadores. E boa parte da legitimação que esses caras dão para os seus trabalhos passa também por bater na historiografia disciplinada, na historiografia acadêmica. Então, há aqui uma erosão de legitimidade do nosso trabalho, que é uma erosão lenta, evidentemente. Nós ainda temos autoridade, as pessoas, algumas pelo menos, ainda nos escutam. Mas essa é uma erosão que, se ela não for contornada ou neutralizada, ela promete gerar problemas para nós no curto prazo, como já está gerando, na verdade. Muitas vezes eu tenho a impressão que hoje boa parte da função do nosso trabalho é ficar respondendo a sandices. Coisas que, por exemplo, há 10 anos atrás, quando eu estava terminando o doutorado, por exemplo, não era uma preocupação muito grande da nossa parte, né, ficar parando o que a gente estava fazendo toda hora para ficar respondendo a delírios, a sandices, a negacionismos de vários tipos. Então, acho que essa é uma questão fundamental. Claro que essa crise dos mediadores também tem a ver com a própria crise das universidades. No mundo neoliberal, tá, onde as universidades estão sendo colonizadas pela lógica de mercado, de tal maneira que as ciências humanas, nós não sabemos se nós vamos sobreviver no médio prazo nesse contexto, tá? E também com a crise da universidade como instituição maior, não só pela atuação neoliberal, mas pelo modo como a universidade funciona no mundo em que parece que muitas vezes agora ela se tornou obsoleta.
Então, aqui no Brasil, principalmente, os ataques hostis à universidade nos últimos anos, eles não estão descolados de um contexto maior que a percepção de uma crise de legitimidade em relação ao que a gente faz. Então, acho que esse seria um primeiro elemento. Acho que uma segunda questão também que tem a ver com essa ascensão desses negacionismos é a ampla possibilidade que a tecnologia dá hoje para a disseminação daquilo que se convencionou chamar de fake news. Tu pode alterar documentos, tu pode mudar imagens, tu pode produzir representações falsas como se verdadeiras fossem e vendê-las como verdadeiras. Tu pode disseminar informação falsa em larga escala e até se comprovar que aquilo é falso. Se passou um tempo e aquilo tornou-se algo solidificado, digamos assim, né? O trabalho, muitas vezes nós temos, pô, não, isso é uma mentira, isso é uma mentira, e lá pelas tantas, a mentira se torna verdade simplesmente pela repetição. A internet, ela possibilita a distopia de Goebbels, né? Sim, a repetição infinita da mentira como se verdade fosse. Isso é muito problemático, né? Porque essa disseminação intensa de fake news, ela também cria a sua própria legitimidade, porque isso significa muitas vezes, aí boa parte do sucesso desses disseminadores de fake news tem a ver com uma militância política explícita. Então, a fake news como uma arma de destruição do adversário. E aí o debate público, evidentemente, o debate público responsável, ele morre. Ele começa a circular, são absurdos, são delírios. Aí que nós podemos ver hoje no Brasil também. A extensão dessas fake news, uma eleição inteira, inclusive, ganha em parte por causa do acesso do candidato vencedor a notícias falsas, a mentiras. Então, pode falar, Rebeca. Oi, Arthur, só um momento. Os alunos podem fazer perguntas durante a sua fala ou você prefere no final conversar com eles? Porque estão Por mim, começando a tanto chegar faz. perguntas e de repente. Eu gosto muito de conversar, sim. Tá, Por mim, pode ser. você está com o bate-papo aberto? Agora estou. Tá, porque a Camila fez uma pergunta aí, né, Ah, Camila? tá. Se você quiser falar, Camila, pode falar, ou você prefere que eu leia? Tanto faz. Posso ler aqui. Ela perguntou quais são os fatores, o que leva as pessoas a utilizarem o negacionismo, mesmo com comprovação científica sobre certos assuntos. Essa é uma questão que é a questão principal, né? Que eu até é uma das questões principais, na verdade, porque é isso que pode fazer, é tentar responder essa pergunta, é o que pode tentar fazer com que a gente consiga neutralizar um pouco o efeito negacionista, né? Se a Camila me permitir, como essa pergunta ela diz respeito a coisas que eu vou falar um pouco mais tarde, eu vou guardá-la. E aí depois eu respondo, tá, Camila? Mas eu não vou esquecer, não te preocupo, porque isso é uma das coisas mais importantes para a gente tratar. Tá show, valeu. Imagina. Tá? Mas qualquer outra pessoa que tenha alguma pergunta para fazer, ou pontual, ou quer dar uma informação, ou por algum acaso não escutou direito o que eu falei, porque eu, como bom porto-alegrense, tendo a falar muitas vezes um pouco rápido, tá? Então vocês podem me interromper aqui no pelo áudio mesmo, sem problema nenhum. Eu gosto muito de aula conversada, digamos assim, dialogada. Então, essa disseminação de fake news, ela é um negócio tremendo para nós, porque isso significa que toda hora nós estamos tendo que lidar com falsidades que circulam como eventos reais. Circulam como se fossem eventos verdadeiros. Isso para uma disciplina que faz do acesso à verdade a sua razão de ser, ou pelo menos sua razão imaginada de ser, é algo também perigoso. É algo também que nos toca profundamente, né? De tal maneira que nós estamos vendo hoje na disciplina, muitas vezes, uma espécie de regresso positivista com uma espécie de solução à disseminação de fake news, né? Como se o nosso trabalho fosse ficar corrigindo informações falsas somente. Depois eu vou voltar um pouco a isso. Mas ainda assim, então, esse é o segundo elemento, essa possibilidade de disseminação de fake news em larga escala, mentiras, falsidades, meias-verdades, enfim, que a rede permite. E parte, então, né, dessa disseminação feita também como se fosse, como se eles estivessem dando a verdade sobre eventos, né, como se eles estivessem, na verdade, levando as pessoas à verdadeira natureza de certos fatos omitidos pela imprensa, pela mídia, pela universidade, né, pelo grupo político opositor, tá.
Então, nós vemos isso, por exemplo, no discurso do Trump. Está toda hora dizendo, né, que a imprensa norte-americana é fake. The fake New York Times, the fake Washington Post. Mesmo sendo ele o responsável pela disseminação de fake news, de tal maneira que os caras até pararam de contar quantas fake news eles disseminavam por dia, porque era um trabalho assim, né, hercúleo. Mas isso faz parte desse ethos falsificador, isso faz parte dessa ampla rede de disseminação de falsidades. Eu acho que um terceiro elemento também que nós temos que tomar em consideração aqui é, evidentemente, o crescimento, principalmente, dos extremismos políticos de direita no Ocidente nos últimos anos. Claro que existem extremismos políticos de esquerda, mas eles são, no cenário atual, nulos. Eles não têm pouquíssima relevância, né? Salvo alguns setores mais nostálgicos em relação a Stalin, que também tem posturas negacionistas, por exemplo. Eles não têm nenhuma grande importância, né, no mundo político. Coisa que essa extrema-direita renovada tem. E essa extrema-direita renovada tem um projeto de poder de longo prazo. Tá? Talvez a pandemia tenha bagunçado um pouco os planos deles, mas eles ainda continuam tendo um plano de longo prazo. O Orbán na Hungria, né, o Lei e Justiça na Polônia, o Brasil de Bolsonaro, Trump nos Estados Unidos. Tal. E aqui há um uso do negacionismo histórico, um uso do negacionismo científico como um dos pilares desse projeto político. Em parte, porque essa extrema-direita, ela se alimenta de um ressentimento, quando não ódio, em relação aos experts. Né? Como diz o Andrew Hartmann. É uma espécie de elogio da ignorância levada, né, às últimas consequências. E eles, por ter esse culto, ou que eles chamam de homem comum, que na verdade não é necessariamente comum, tá? Mas ok, usemos os termos deles, isso significa que esse culto muitas vezes os leva a ter uma posição de ressentimento e hostilidade e ódio mesmo em relação aos experts, historiadores, antropólogos, sociólogos e hoje em dia médicos. Então, pô, no Brasil nós estamos vivendo tudo bem, que o Brasil hoje em dia é uma coisa assim, né? É um roteiro mal feito de Hermes e Renato, escrito pelo Kafka bêbado. Mas essa coisa assim de os caras estão entrando em hospital para bater em médico porque não acreditam que a medicina esteja fornecendo informações corretas sobre a pandemia. Isso faz parte de um projeto de poder. Isso faz parte de uma espécie de plano de longo prazo de acabar com o poder dos experts na sociedade. Porque boa parte do discurso dessa extrema-direita é voltada contra o que eles chamam de elites, que na verdade não são necessariamente elites no sentido, né, literal do termo, mas que são os grupos mais intelectualizados. E que eles costumam sempre acusar de fazerem parte do establishment, né, do sistema, como eles dizem no Brasil, e parte da missão deles, então, é destruir o sistema, e isso passa por criar uma espécie de ressentimento muito grande aos experts. E isso também nos coloca problemas de legitimidade pública muito sérios. Isso também nos coloca problemas de legitimidade pública muito sério, porque daqui a pouco, por exemplo, isso aconteceu essa semana, tá? Tu tem negacionistas indo a programas de televisão, tá? Falando absurdos e sendo reconhecidos como autoridades no tema. Eu não vou falar o nome do programa que isso aconteceu para não fazer propaganda, tá? Mas nós tivemos hoje, anteontem, ou no início da semana, uma emissora de televisão que levou dois negacionistas brasileiros ao seu programa. Um deles, inclusive, investigado agora pela Polícia Federal, lá no inquérito das fake news. E foram recebidos como autoridades em relação à pandemia, em relação a assuntos históricos, etc. Eu vi trechos das entrevistas e é um negócio estarrecedor. Não por eles serem pessoas de direita, necessariamente, não se trata disso, mas por serem negacionistas. Falarem que a pandemia é uma conspiração da OMS, né, que o número de mortos não é bem assim. Então, é com esse tipo de coisa que nós temos que lidar. Então, essas três questões, eu acho, que são fundamentais para a gente entender esse sucesso negacionista. A crise dos mediadores, essa ampla possibilidade de disseminação de fake news e essa ascensão desses projetos de extrema direita, que tem como parte do seu plano político de longa duração o negacionismo científico e o negacionismo histórico. O Pedro aqui pergunta, a não regulamentação da profissão de historiador tem relação com o negacionismo? Olha,
Eu acho que essa é uma questão um pouco mais complexa. Eu acho que o Bolsonaro em si é um negacionista, isso eu acho que ninguém vai negar isso, com perdão da redundância. Tá? Mas eu acho que especificamente a não regulamentação da profissão tem a ver muito mais com uma posição ultraliberal de acreditar que o mercado deva se autorregular e dane-se as pessoas, do que necessariamente um certo apreço pelo negacionismo. Tá? Ou pelo menos o negacionismo não me parece ter sido o motor dessa não regulamentação. Mas aqui é realmente uma opinião pessoal. Eu acabei não lendo mais sobre isso, sobre a regulamentação, porque eu estava preocupado com outras coisas. Mas, de qualquer maneira, né, eu acho que a não regulamentação também diz respeito, se não ao negacionismo, mas esse ressentimento aos experts. Você deve achar que, bom, qualquer um pode ser historiador. Basta ler três, quatro livros, né? E deu. Tu tá já gabaritado para fazer uma discussão. Então, não há necessidade de uma regulamentação. O que, obviamente, é um engano. Né? Eu sou favorável à regulamentação. Mas me parece que tem a ver mais com essas coisas, com esse ressentimento em relação aos experts e com essa postura, né, ultraliberal dos setores da extrema-direita de achar que o mercado não tem que haver regulamentação para nada, que o mercado se autorregula. O que também é, evidentemente, um engano. Mas me parece também, né, que a regulamentação por si só, eu acho que a gente tem que discutir um pouco isso, ela também não ia responder ao negacionismo. Eu vi muitos colegas nas redes dizendo, ah, vejam só, a regulamentação é para... Tinha um argumento assim, né? Tipo, ah, pô, impediram a nossa regulamentação, então os negacionistas agora vão ter respeitabilidade pública. Eles já têm a respeitabilidade em alguns setores, independente da regulamentação ou não. Aí vão continuar tendo. Então, acho que a regulamentação ela cumpria com uma questão bem específica de permitir, né, o emprego de jovens historiadores e historiadoras desempregados, etc., etc. Ela não é um instrumento de combate necessariamente aos negacionistas. Eu acho que o combate se dá por outros meios. Eu pretendo depois falar um pouco disso. Então, essas três questões, né, que eu acho que permitem entender por que que o negacionismo está na moda. Eu acho também, e aí falando especificamente sobre a história, tá? Que afinal de contas nós estamos aqui entre historiadores e historiadoras, ou pelo menos, né, a maior parte de nós o somos. Eu acho que em relação à história tem algo que me parece, pelo menos no que eu posso ver assim nos comentários que fazem no Brasil em relação aos documentários do Brasil Paralelo, né, ou pessoas que acompanham, por exemplo, né, essas discussões neoconfederadas nos Estados Unidos, enfim, que tem muito a ver com o Brasil Paralelo, inclusive, que há uma demanda existencial por passados acessíveis, por passados que as pessoas, né, por representações que as pessoas possam compreender sem necessariamente ter que ter lido um monte de coisa antes, etc., etc. Há uma demanda por passados, em parte porque o presente é um lugar de crise e porque o futuro, né, hoje em dia, permanece um tanto quanto bloqueado para a maior parte das pessoas. Então, como diz o John Thorpe, né, quando o futuro ali some, o passado entra em cena. Então, eu acho que há uma demanda por passados, há uma demanda por história para saber quem nós somos, por que estamos aqui, né, como chegamos até aqui, o que fazer com o que fizeram de nós, tal, a famosa frase do Sartre. E essa demanda, talvez pelos limites da historiografia disciplinada, né, no seu diálogo público, ela acaba sendo suprida por outras pessoas, por outros grupos. Então, eu não acho, por exemplo, que as pessoas que assistem ao Brasil Paralelo sejam todas elas conservadoras, negacionistas, proto-fascistas ou coisas do tipo. Eu acho que tem gente que vai até essas representações com interesse genuíno pelo passado. E que, na medida que, não, que esse interesse não está sendo respondido pela historiografia disciplinada, né, porque a gente parece muitas vezes mais preocupados com os nossos métodos, com as nossas burocracias, do que necessariamente em produzir conhecimento utilizável. Eu falo aqui isso no bom sentido, pelas pessoas. Isso acaba levando justamente que esses indivíduos procurem esse tipo de representação. E, no caso também, me parece que essas novas histórias, né, que são preocupadas com os passados heróicos da nação, até chegar, por exemplo, a níveis ridículos, né, como um cara vestido de templário convocando para uma manifestação pró-Bolsonaro, que é o paroxismo desse tipo de coisa. Também me parece um efeito desse momento de crise, ou seja, as pessoas estão vivendo vidas tão vazias, tão desgraçadas, né, tão
soterradas pela máquina, digamos assim, que elas precisam procurar heroísmo ou, enfim, encanto em outras representações. E aí acabam buscando essas que legitimam, né, essas representações conservadoras que legitimam uma visão redutivamente heróica da história. Então, o cara que pode estar, sei lá, em Porto Alegre aqui, mas se identificar como um templário, como um soldado confederado, como um lutador anticomunista e tal. Então, eu acho que isso também é uma questão, tem um problema existencial por trás do sucesso desse negacionismo, que não se trata, então, só de responder a eles, né, no campo empírico. Eu acho que nós temos que pensar o porquê, porque no fim é a pergunta que a Camila tinha feito, né? Por que que as pessoas se interessam por esse negacionismo? Eu acho que, em parte, se interessam por dois motivos. Porque é uma crise hoje no Ocidente, crise da democracia, crise econômica, é uma crise do tempo, ou seja, as nossas próprias noções de tempo hoje são muito embaralhadas, há uma ansiedade temporal, né, como diz o antropólogo David Scott. E também porque as pessoas querem, muitas vezes, histórias muito simples, histórias com quais elas possam se identificar e se projetar no passado. Então, depois eu vou voltar um pouco a isso. Vi que temos perguntas aqui, deixa eu ver. Vamos lá. Essa massificação do Thiago. Essa massificação de fake news seria um projeto político intencional que visa a criação de uma memória coletiva? Olha, Thiago, eu acho que pode ser as duas coisas. Eu acho que pode ser uma massificação, tendo em vista um projeto político intencional calcado em mentiras. Porque todo projeto autoritário, na verdade, é calcado em mentiras. E autoritarismos produzem suas mentiras como forma de legitimação. Não é à toa que a primeira coisa que eles sempre fazem é instrumentalizar as ciências humanas. É, no caso, só uma parte, essa questão da fake news, né? Também, eu vejo mais a fake news como uma ferramenta de um projeto, não seria exatamente o projeto. É, sim, não é um fim em si mesmo. Não é um fim em si mesmo. Ela é uma ferramenta disponível, é amplificada pelas redes sociais, pelo uso da internet, uhum. E ela viabiliza projetos de todo tipo. Não, eu acho que sim, eu acho que tá. Até porque disseminar fake news com um fim em si mesmo parece uma coisa meio idiota, né? Uma coisa meio sem sentido, assim. Ela é um fim, ela é um meio para um fim. E esse fim é justamente, eu acho que são projetos políticos de longa duração, que para terem sucesso tem que ser baseados em mentiras. Ou exageros, muitas vezes não são nem mentiras, mas são exageros da realidade. Então, assim, tu pegar, por exemplo, uma coisa que o Trump faz muito bem. Tu pega ali, houve um crime cometido por um imigrante em Nova York. Pouco importa que os outros 100 crimes cometidos no mesmo dia tenham sido todos cometidos por norte-americanos natos. Mas ele pega aquele pequeno dado e o amplifica até que ele se transforme numa representação única da realidade. Então, daí é a tua segunda questão, Thiago. É também uma maneira de reforçar, como tu diz aqui, e normalizar certas ideias e atitudes. Essas mentiras, elas têm finalidades persecutórias. Então, a gente pode ver, por exemplo, o Bruno Leal tem pensado muito isso, o professor da UNB e o editor do Café História, né? Como o próprio discurso antissemita, que é todo baseado em mentiras ou falsificações ou exageros, ele vai mudando no atual contexto, né, para questões como o globalismo, a importância dos Soros. O Soros se transforma nessa figura, né, conspiratória, etc., etc., que tem a ver com criar as condições para determinadas perseguições. Então, assim, isso, na verdade, não é nenhuma novidade. Isso é algo recorrente no século XX, no século XIX, no fim do século XIX em diante, por exemplo, nos Estados Unidos, né, com a Angela Davis, tem um texto maravilhoso sobre isso, com o mito do homem negro estuprador, por exemplo. São maneiras de criar projetos persecutórios a partir de uma mentira ou de um exagero da realidade. E aí, quando tu é chamado às favas, tu usa essas mesmas evidências falsas para provar o que tu estás falando, provar, entre aspas, né, que tu tá falando é verdade. E aí acaba entrando num círculo muito inescapável, assim, porque daí a mentira falsa é provada com uma evidência falsa que comprova a sua mentira falsa, que vai gerar novas evidências falsas, e aí nós entramos nisso, que é para parafrasear, né, o
aquele Mbembe é um posto de alucinações. Não é à toa, muitas vezes, que parece que nós estamos vivendo num posto de alucinações. Assim, fica assim, não, meu Deus, como assim? Então não importa que, sei lá, todos os órgãos médicos digam que a cloroquina é perigosa, que ela não possa ser aplicada, ela não pode ser aplicada. Ah, pouco importa que os historiadores digam que teve tortura na ditadura, que o Holocausto aconteceu. Sempre vai ter alguém para trazer uma evidência, que até pode ser uma evidência real de outra coisa, digamos assim, mas que ela é manipulada para servir, né, para uma interpretação falsa, uma falsificação da realidade. Mas vai ter sempre alguém para trazer uma evidência para te descomprovar. Eu acho que o grande drama hoje é que mas estão dando palco para essas pessoas. Porque o fenômeno do negacionismo, por exemplo, em relação ao Holocausto, né, que aparece no filme, um filme maravilhoso, Negação, inclusive, ele até a década de 70, início dos anos 80, ele era muito restrito. Eram grupos saudosistas das SS, pequenas editoras de extrema-direita nos Estados Unidos e na Europa, né, algumas figuras pontuais, lá o Racine, o Barnes, o Forrisson, o próprio Irving, aqui no Brasil, né, a editora que era aqui de Porto Alegre, a Revisão, com Castan e tal, mas eram grupos muito pequenos, isso circulava assim, restritamente, material mimeografado, editoras de, né, de pequeno alcance, tu tinha ou livrarias locais, enfim, que também não era qualquer um que podia chegar e comprar, porque havia, esses círculos são sempre muito paranoides e tal. Hoje em dia não, hoje em dia tu põe aqui, sei lá, a Institute of Historical Review, Instituto da Revisão Histórica, na internet, tu entra no site e está ali, pá, tem seu próprio periódico, com acesso liberado, com artigos e tal, tal, tal. Ah, então, isso é o palco que essas pessoas têm hoje é muito amplo, e é por isso que contribui para esse sentimento de poço de alucinação. Correto afirmar que a igreja nos dias atuais pratica uma forma de negacionismo ou não demonstrar interesse no debate de assuntos como racismo, por exemplo? Olha, não sei se a igreja se omite, eu acho que alguns setores da igreja, né? A igreja também é uma entidade plural, né? Eu acho que tu pega, por exemplo, para mencionar um teólogo católico, Henrique do Céu, ele está denunciando racismo na América Latina, sei lá, desde quando? Dos anos 70, 80, né? É um dos pensadores do grupo Modernidade e Colonialidade. É, eu acho muitas vezes é que assim, omissão não é necessariamente negacionismo. Eu acho que são algumas coisas que nós depois a gente pode discutir. Não é que não seja tão perigoso quanto, e não é que não possa levar a uma postura negacionista mais ativa, mas eu acho que muitas vezes nós vemos uma certa omissão do debate, né? Um certo silenciamento, para usar o termo do Michel Rouffe-Touillot, né? Que também tem um lado pérfido e tem consequências pérfidas, mas que não necessariamente se confunde com o fenômeno do negacionismo. Embora o silêncio possa, em alguns casos específicos, depois eu posso falar um pouco sobre isso, ser uma forma de negacionismo. Tá? Estaríamos vivendo, o Thiago pergunta aqui, né, vivendo um reavivamento do mito de origem? Acho que sim. Eu acho que essa é eu gosto muito da hipótese do Mbembe de que as democracias contemporâneas estão se transformando em sociedades de inimizade. Não só sociedades de antagonismo político, né, que é normal numa democracia, enfim, mas de inimizade, de produção de inimigos, alimentados, segundo ele, principalmente pela lógica, né, desse racismo pós-moderno, digamos assim. E se nós pegarmos, por exemplo, dá dois exemplos, que são os exemplos que eu conheço melhor, né, Thiago? Aqui no Brasil, por exemplo, parte da estratégia do Brasil Paralelo é de recriar um mito de origem brasileiro com uma nação branca, cristã e umbilicalmente ligada a Portugal. Brasil como uma espécie de extensão, não só da cultura portuguesa, mas uma extensão da cristandade, na América do Sul, quase como tendo um destino manifesto de preservar essa cristandade, os valores civilizacionais associados ao cristianismo, de tal maneira que, para isso, eles vão cortando dos seus filmes, das suas interpretações e tal, os indígenas, a população afro, né? Isso vira... Não é nem um mito das três raças, não é nem isso mais. Assim. É um mito realmente voltado para a naturalização do Brasil como um país branco, cristão, tá? E muito mais europeu do que latino-americano, ou afro-brasileiro, ou indígena, enfim. Aí tem uma estratégia negacionista que depois a gente pode falar um pouco sobre isso.
E no caso dos Estados Unidos, boa parte das discussões hoje em relação às estátuas tem a ver com a tentativa de refundar a história de origem dos Estados Unidos. No final do ano passado, o New York Times lançou um projeto fabuloso chamado o Projeto 1619, que era para comemorar, no sentido literal, né, para ter a memória dos 400 anos de chegada dos primeiros seres humanos escravizados nos Estados Unidos, como aquilo que viria a ser os Estados Unidos. E o projeto, assim, que até para quem é historiador não trazia nada muito novo, porque essas discussões elas já acontecem há algum tempo, né? Mas para o grande público, né, foi algo chocante, porque basicamente o que está por trás desse projeto? É uma tentativa de provar que, ó, tu não pode entender os Estados Unidos sem a escravidão. A escravidão é o elemento fundamental da nossa história, ponto. Não deixa de ser uma refundação americana. E parte das respostas muito virulentas a esse projeto, ou as tentativas de tirar as estátuas confederadas, principalmente das ruas e dos parques, né, tem a ver com a preservação de um outro mito de origem americano, que é o mito do país. Aí essas coisas se misturam, né, mas é um país pretensamente democrático, um país branco, né, e um país dedicado à preservação da supremacia branca. Então, acho que é por isso que muitas vezes essa tentativa do New York Times ela incomodou muito, ver as reações, inclusive, da própria historiografia acadêmica. Foi uma coisa muito interessante de ver. Assim. Tu até pode dizer que algumas das coisas que eles estão colocando ali são certos exageros, são certos anacronismos, mas ali porque tu está respondendo não a um problema acadêmico, tu está respondendo a um problema existencial, tu está respondendo a um problema político maior. Né? Por que tu tem toda essa reavaliação do passado escravista após o Black Lives Matter? Após a contínua morte de pessoas negras pelas mãos da polícia americana? Então, me parece que o problema aqui não é historiográfico, acadêmico, conceitual, empírico. Ele é existencial e político. Tá? E, claro, e voltando um pouco, eu estava falando do Mbembe, um pouco a ver com essa transformação hoje das nossas sociedades em sociedades de inimizade, tá? Que é alimentada pelo Trump, é alimentada pelo Bolsonaro, é alimentada, né, por um Orbán, de criar linhas separatórias muito específicas entre aqueles que estão protegidos pela lei e aqueles que estão fora da lei por completo. Tá? Estão fora da comunidade de semelhantes, como diz o Mbembe. E a história aqui sendo um instrumento de formação de uma comunidade de semelhantes muito restrita. Que leva daí ao que o Gilroy chama de tirania do danimismo. Tá? Que, na verdade, é uma maneira de criar sentidos autoritários para o passado. Quais foram os erros cometidos pela popularização da forma que foi está sendo feita do estudo da história? Daniel pergunta, principalmente na literatura jornalística. Olha, Daniel, eu não sei se são erros, assim, eu acho que são formas diferentes de escrever ou fazer história, né? Claro que a gente tem saudade da época que o Eduardo Bueno Peninha era nossa principal nêmesis, né? Assim, pô, tempo bom aquele, né? Mas na época eu já achava que era um certo exagero em relação às coisas que o Peninha dizia, assim, tá, deixa o cara não tá competindo com a gente. Né? Ele tá lançando os livros dele lá, e se ele atrair gente para a história, né, acadêmica, melhor ainda. Eu conheço muita gente que começou a ler história acadêmica por causa dos livros do Peninha. Eu tive alunos, depois que fizeram história, né, que também começaram a ler esses livros de divulgação. Então, eu não acho que sejam necessariamente erros, Daniel. Eu acho que esses caras, aí é um pouco assim, fazendo uma metáfora futebolística, né? Sempre que o nosso time perde, a gente acha que foi por causa dos nossos erros. Então, quando o Inter perde pro Grêmio, você fica, porque a zaga do Inter não fez isso. E a gente esquece que tem um outro time jogando que pode ganhar por seus acertos. Eu acho que esse pessoal, eles souberam preencher um filão desde lá dos livros do Leandro Narlock. Tá? Talvez o nosso erro tenha sido subestimá-los. Subestimar a extensão desse tipo da atração que eles exerciam nas pessoas. Aí sim, aí talvez tenha sido um erro nosso. Mas eles foram muito inteligentes, assim, ou muito espertos, né,
em aproveitar um filão. Eles souberam que havia um filão de pessoas que eram, por vários motivos, interessadas em história, mas politicamente contrárias ao tipo de história produzida na academia, ou que queriam histórias simples, ou queriam histórias que corroborassem certos preconceitos. Tá? E aí eles produziram essa, muito daquela onda, né, da coisa do politicamente incorreto, que o politicamente correto está tomando conta de tudo, a gente não pode falar mais o que a gente quer, a gente não pode mais dizer que os índios eram preguiçosos, tá. Então o Leonardo Locke vai lá e fala isso. Pô, aí tu realmente pega no ressentimento das pessoas e consegue se aproveitar disso como um mecanismo comercial. E aí tu transforma o negacionismo em commodity. Tá? Que o sucesso de um Brasil paralelo não seria possível sem os livros do Narlock. O Narlock, ele é o cara que ele começa com isso. Ele autoriza determinadas interpretações. Ele vai autorizando. E ele autoriza não por ser uma pessoa comprometida com conhecimento responsável. Ele autoriza porque ele faz sucesso. Então aqui o sucesso se transforma num modo de legitimação. Eu me lembro que várias vezes ele respondia aos historiadores profissionais assim: tá, mas quem é que lê vocês? Tá todo mundo me lendo. Quem é que lê vocês? E aí, claro, a gente ficava sem saber o que responder, porque, né, muitas vezes, assim, o que é uma falsa polêmica, na verdade. É uma maneira dele fugir à questão. Fale, Rebeca. É, isso tem muito a ver com a lógica neoliberal também, né, da mercantilização da cultura, né? Isso aparece em alguns discursos do governo quando diz que a cultura não precisa de financiamento, que quem for bom se sustenta sozinho, vai vender seu produto sozinho, sem ajuda do Estado, né? E aí isso é incorporado também no âmbito editorial, né? Vende livro porque é bom. Se é bom, vende livro, né? É a própria maneira de autolegitimação do Brasil paralelo, né? Não recebemos dinheiro do Estado, você contribui para o nosso empreendimento, nos ajude, né? Aí põe lá o cara bonitinho, lá com um super galazinho e tal, venha nos ajudar a fazer a sua história. Isso é muito sedutor. Eu acho que a gente subestimou demais. E aí eu acho que talvez o erro da historiografia disciplinada tenha sido a nossa arrogância. Ah, é a nossa arrogância no sentido assim, não de que nós somos arrogantes pessoalmente, não é isso. Mas uma espécie de, mas ninguém vai dar bola para esses caras, ou eu não preciso me preocupar com isso, porque, né, o que eu faço é ciência de verdade, o que eles fazem não é, então deixa. Então, acho, nós ouvimos e nós sabemos, né, o quanto ainda existe de preconceito contra a divulgação científica de qualidade na universidade. De tal maneira que todo o nosso processo avaliativo, por exemplo, nos pós, não leva em consideração a divulgação científica. Mais vale a pena tu escrever um artigo que ninguém vai ler para uma revista do que tu fazer um livro que vai vender, sei lá, 200, 300 mil cópias. Ou um projeto como Café História, do Bruno, que eu acho um projeto sensacional. Então, talvez o nosso erro tenha sido minimizar a importância de uma divulgação de qualidade. Né? E, ao mesmo tempo, subestimar o preenchimento desse espaço por esses grupos. E, tanto que agora a gente está correndo atrás. Né? Agora está surgindo canais, estão surgindo canais de YouTube ótimos, como, né, o Historiar-se, o canal do Iclis, lá, que eu esqueci o nome específico do canal e tal. Ah, o Café História, o Luciano Figueiredo, da UF, fez alguns livros também de divulgação um tempo atrás, que eram muito bons. Então, agora que a gente se deu conta do espaço que nós deixamos aberto para eles e eles ocuparam. Bruno Daniel. Atualmente está extremamente difícil abordar os temas sensíveis nas aulas de história devido ao negacionismo. Como trabalhar os temas sensíveis em tempos de extremo negacionismo? Falo isso devido aos pais negacionistas que nos acusam de doutrinadores políticos. Esse é um problema sério. E, assim, essa é uma pergunta muito difícil de responder. Porque a gente sabe que, no fundo, principalmente as pessoas que trabalham no ensino privado precisam manter seus empregos. Então, eu conheço casos de pessoas próximas que adaptaram as suas aulas a certas demandas porque não podem ficar sem aquele emprego. Eu não acho que a gente possa acusar alguém de covardia, de ter se vendido por causa disso. Eu acho que não, é uma preocupação legítima com a reprodução da vida, como diria o Barbudo, né? Agora, uma das coisas, eu dei aula em ensino médio, cursinho, mas foi antes dessa explosão negacionista, mas já haviam, né, alguns elementos assim, nostálgicos em relação à ditadura, porque sempre tem.
Eu acho que uma das coisas que talvez seja possível fazer, e eu discuto isso muito com meus alunos do Prof, é não entrar de sola nas discussões. Ah, é, em primeiro lugar, ouvir, mas por que que tu está dizendo que a ditadura foi boa? Por que que tu acha que tem que torturar? Porque muitas vezes são reflexos da própria condição que aquela pessoa está inserida. Muitas vezes, por exemplo, eu tinha um professor, tive um aluno que era professor, né, numa escola, numa região de extrema vulnerabilidade em Porto Alegre. Região muito violenta. Os alunos acostumados a passar por cadáveres, indo para casa, por exemplo. Lá, e na época que ele foi meu aluno no Prof, essa região estava em guerra civil entre duas facções diferentes, com toque de recolher, tal, tal, tal. Aí ele disse que passou uma atividade sobre o Holocausto para as crianças, que as crianças, sabe, 12, 13 anos, não deram bola. Para eles aquilo era, não era violento. Eles são negacionistas? Eu acho que não. A questão é como é que tu pode vincular, então, aquela violência com a vivência deles. E aí tu não vai conseguir fazer isso entrando no solo. É todo um processo de diálogo mesmo. Tem casos que são perdidos. Eu acho que a gente tem essa herança iluminista, né, de achar que nós vamos convencer todo mundo com a razão, com a verdade. Mas tem casos que são perdidos mesmo, aí não tem o que fazer. Deixa o cara falando sozinho. Bom, paciência, né? Eu só acho que muitas vezes nós temos que mostrar na escola ou para os nossos públicos como se chegam a certas conclusões. Então, tu dizer, por exemplo, que a tortura não existiu na ditadura é uma mentira. Então, ao invés de chamar, por exemplo, aluno de mentiroso ou bater boca, né, tu mostra, não, mas só um pouquinho, nós temos aqui as fontes, nós temos aqui os depoimentos, nós temos aqui a produção acadêmica sobre o tema, que nos autorizam a dizer, portanto, que houve tortura. Eu acho que é mostrar um pouco como é feito o trabalho de chegar a uma conclusão a partir de dados, a partir de conceitos, a partir das fontes, porque eu acho que isso evita um pouco o bate-boca ou a transformação numa espécie de conflito de opiniões, embora uma seja uma opinião e outra seja uma interpretação. São coisas diferentes. Mas, de fato, é uma situação muito complicada. Eu tenho uma pessoa muito próxima que dá aula no ensino privado aqui em Porto Alegre, e que não sei se foi ano passado ou esse ano, que um pai rasgou as partes do livro didático onde se tratavam do governo Lula e Dilma. E foi na escola reclamar, porque aqui estão fazendo, dando essa porcaria aqui para meus alunos, tá, tá, tá. A diretora teve, pelo menos, né, assim, a presença de espírito de dispensar o pai de dizer que, em primeiro lugar, ele havia rasgado um livro, que era um ato bárbaro, né, em segundo lugar, que ele não tinha tratado essas questões desse jeito, que se tivesse alguma reclamação, então que ele fizesse no grande grupo nas reuniões de pais e mestres. Mas é uma situação que nós vamos ter que enfrentar nos próximos anos, e de fato, assim, é algo que. Essa é uma pergunta difícil de responder mesmo, desculpa, Bruno, mas é. Porque ao mesmo tempo a gente sabe que as pessoas precisam trabalhar, mas tudo tem um limite, né? Então, como é que tu vai conseguir conciliar essas questões? Ainda mais contar numa relação neoliberal, como a Rebeca lembrou, de em certas escolas privadas, onde está fornecendo um serviço. E aí, muitas vezes, o cliente pode exigir que tu adapte a história às necessidades daquele serviço. Então, realmente é muito difícil, assim. Juliano, entendo que a escola é um lugar muito disputado pelos negacionistas, colocando os professores. Ah, é. Um pouco da pergunta do Bruno, né? Não, acho que o terraplanismo é uma coisa que tu pode, sim. O terraplanismo é uma demência, tá? Isso tu pode dizer, não, cara, isso aí tá resolvido há 500 anos, mais até. Ah, então, tem coisas que tu pode dizer, olha, isso é uma mentira e ponto. Terraplanismo é uma mentira e ponto. Ah, porque é impossível ter uma conspiração que envolva milhões de pessoas e que não vaze nunca essa conspiração. Porque para tu mentir sobre o formato da Terra, tem que a NASA. Tem que todas as agências espaciais do mundo, todos os governos do mundo. Né? Então tá, então, o terraplanismo ele é uma demência. Que pode ser, né, causada por vontade de aparecer. Eu acho que há também muitas vezes uma espécie de vontade de aparecer, como diz minha velha avó, né, assim no mundo. Então tu vai lá e larga uma ideia hiperpolêmica e tal, para que tu crie um espaço para ti e seja ouvido. Mas eu acho que para nós o problema principal são essas. Não é negacionismo em estrito senso, que eu acho que o negacionismo em estrito senso na história hoje, aquilo que o
o P.R. Anderson chama, né, de suggestio falsi, né, a falsidade mesmo, é muito raro hoje em dia. É muito raro por vários motivos que depois a gente pode entrar, assim. Então, é difícil tu ter alguém publicamente, pelo menos, né, negando o holocausto, assim, não aconteceu, não aconteceu. Os tipos de estratégia são outros, é aquilo que também o P.R. Anderson chama de representação omitida, a elipse, o silêncio, a criação de determinados enredos e narrativas que, mesmo que não mintam em sentido estrito, nos dão uma versão falseada da realidade. Isso é algo que eu vou falar daqui a pouco. Tá? Guilherme, como entender a relação com a região sul do país com os processos de produção negacionista do Brasil? O Rio Grande do Sul está cheio de nazi. A resposta é simples. O Rio Grande do Sul tem uma relação muito complicada com o resto do Brasil e consigo mesmo. Tá? E tem o mito da imigração europeia no Brasil, no Rio Grande do Sul, que levou muitas vezes a pessoas nascidas aqui a se identificarem primeiro como alemãs ou italianas. Tá? Isso alimenta um certo conservadorismo local que é profundamente preconceituoso, reacionário, racista. Tá? E eu não. E sim, claro, eu sou porto-alegrense, então morando aqui a gente vê isso, a gente sabe. Para nós não é uma surpresa porque o Brasil Paralelo surgiu aqui. Ou por que a editora Revisão surgiu aqui também. Né? O Brasil Paralelo, inclusive, ele é um empreendimento de pessoas de uma classe média alta porto-alegrense, que é uma classe média alta profundamente conservadora. Né? Uma classe que votou maciçamente no Bolsonaro, como apoiou a ditadura nos anos 60 e 70, como teve um papel... É que continua tendo um papel muito grande de ser esse pilar conservador na cidade. Então, é isso um pouco, assim. Eu acho que essa relação, essa má relação que o Sul, o Rio Grande do Sul especificamente, tem com o resto do Brasil e com a sua identidade, né? Essa criação de uma identidade europeia, que também passa por certos negacionismos, né? Ou seja, toda a criação do mito do Rio Grande do Sul imigrante passa por uma série de silenciamentos, negações, como se não tivesse ninguém aqui antes, como se não tivessem executado literalmente milhares de indígenas na região da Serra para que esses, né, italianos e alemães pudessem, enfim, criar suas pequenas fazendas. Então também tem uma disposição negacionista, digamos, a tempo por aqui. Acho que agora o senhor encontrou um canal na internet. Sandy, gostaria que você falasse um pouco sobre o papel moral da história e de como podemos discutir sobre o aspecto ficcional tão negado à disciplina, mas parte constitutiva de nossa prática nesses tempos de negacionismo forte. Até que ponto nossas discussões públicas sobre a falta de apreensão real pode ser deturpada e nos colocar num campo totalmente abstrato e acabar diminuindo ainda mais nosso discurso de autoridade? Sandy, essa é uma discussão interessante. Não é à toa que tenha havido, né, o que o Lacapra chama de uma espécie de entrincheiramento positivista na história, né, ocidental nos últimos tempos. Ou seja, uma espécie de retorno a noções muito positivistas de história. Né? O apreço, principalmente ao fato e ao empírico, como sendo não a base, mas o fim daquilo que nós fazemos. Em parte, isso é uma reação tanto à virada linguística, né? Então, diz respeito às dinâmicas internas da disciplina, mas também parece que é uma tentativa de recuperar um pouco para a história esse caráter, né? Daquela, como diz o Michel do Setor, né? Aquela corretora de falsidades, corretora de ficções. Né? Nosso papel está corrigindo os outros. Por isso que ninguém gosta de ir a cinema com o historiador, por exemplo. A gente fica sempre dizendo, ah, mas essa roupa não existia em tal época, essa janela está errada, esse barco não era esse modelo que circular. Né? Então é voltar um pouco para isso, só que em uma situação muito mais dramática. Mas eu gosto sempre de lembrar alguma... Isso é uma coisa que circula, assim, nós vemos muitas vezes, nem tanto em produções escritas acadêmicas, mas mais em conversas de corredor, em sala de aula, em postagens de redes sociais, né? Que eu acho que onde a gente pode ver a disciplina operando assim nos seus meandros. Né?
tive muito isso de dizer assim, não, mas olha só, os pós-modernos, eu não gosto de termos, tá, mas estou só usando para fins didáticos, abriram a disciplina para os revisionistas. Ó, tá aí, ó. Ah, depois do giro linguístico, surgiu um monte de negacionistas, surgiu um monte de revisionista também, que é um termo muito complicado, depois eu posso falar um pouco sobre isso. Então nós temos que voltar lá às fontes, à empiria, tal, tal, tal. Eu acho que uma coisa que a gente tem que se lembrar sempre é que os negacionistas, eles não são relativistas. Eles não são relativistas, eles não são pós-modernos, ou qualquer coisa que valha. Eles não acreditam no poder ficcional da história. Ah, eles até podem acreditar que a história é uma representação. Muitas vezes tem que ser um pouco mais, né, adaptada às demandas da clientela, digamos assim. Mas se tu pega de novo o Brasil paralelo, lá, os caras, eles têm uma noção histórica, é objetivista, é a verdade histórica. Quem mente são os historiadores, não nós, porque são os historiadores que estão interessados nesses debates teóricos abstratos. Nós aqui estamos interessados na história de verdade, na recuperação dos fatos do passado, e a nossa história é a mais verdadeira ou unicamente verdadeira. Eles não admitem a possibilidade que possa haver uma pluralidade de histórias circulando publicamente, todas igualmente plausíveis. Então, eu acho assim, a culpa ou a responsabilidade por esses negacionismos não passam necessariamente por esses debates internos da disciplina sobre o real, sobre ficção, sobre verdade, sobre a verdade linguística. Passam por dinâmicas que nos escaparam, que são dinâmicas sociais maiores. E eu acho, inclusive, que boa parte desse aparato conceitual da virada linguística, com todos os limites que ele pode ter em alguns casos, né? Ele pode nos ajudar, inclusive, a responder aos negacionistas. Eu sempre brinco que é irônico que, naquela disputa, que não foi uma disputa, mas enfim, no Brasil é vendida como uma disputa entre Ginsburg e White, onde White foi considerado alguém que estava abrindo espaço para os negacionistas, que sejam os instrumentos teóricos do White, não do Ginsburg, os melhores para responder ao negacionismo. Por que eu digo isso? Porque tu chamar a atenção, por exemplo, de que a história é uma construção narrativa, um enredamento da realidade, e mostrar como os negacionistas enredam a realidade deles num sentido que é perverso, mesmo que eles não mintam em estrito senso, tá? É uma maneira de atacar o discurso deles. É uma maneira. Claro, ela vai ter um limite, porque essas respostas sempre têm um limite. Mas é uma maneira de pegar assim, ó, tá, mas qual é o problema aqui? Porque vejam, toda a representação que o Brasil Paralelo faz da escravidão. Eles não dizem não houve escravidão. Nem poderiam. Nem poderiam falar um negócio desse. Mas eles enredam a sua história do Brasil colonial, do Brasil do século XIX, de tal maneira que a escravidão vira um epifenômeno. Ela vira um não problema. Então ali 300, 400 anos de escravidão se transforma num episódio triste da nossa história. É isso. Ah, episódio triste. É isso. E aí, se tu pega, por exemplo, e, né, desmonta esse enredo, tu pode mostrar aonde está a falsidade, que mesmo não seja uma falsidade empírica, é uma falsidade narrativa. Porque ela produz um efeito falseado da história. Mas a gente só vai poder fazer isso se a gente sair do plano empírico somente. Tá? Claro que nós temos que responder esses caras, como diz o Porriquer, nos e pelos arquivos. Eu não estou dizendo que não é importante a empiria, não, claro que é. A mentira é uma mentira. E ela não pode circular como se fosse verdade. Mas uma mentira não é só a mentira no sentido, né, micro, do fato. Não, não aconteceu isso. É a forma como tu constrói a história que pode gerar um efeito mentiroso, mesmo que todos os dados que tu apresente, por exemplo, sejam verdadeiros. Então, isso é uma das boas contribuições que essa tradição narrativista da história pode nos oferecer. Né? Porque ela sai dessa dicotomia só de ficar corrigindo informações erradas, que não vai nos levar a lugar nenhum, sinceramente. Eu acho que nós temos que mostrar como a produção de sentidos dos negacionistas é uma produção de sentido autoritária.
porque ela nega outras possibilidades de pensar a história, e ela nega, como diz, né, o Valdei, o direito à história a certos grupos. Mas a gente só vai conseguir fazer isso se nós realmente levarmos em consideração esse elemento ficcional. E lembrar que ficção não é mentira. Eu acho que no vocabulário do historiador a ficção entrou muito mal. Assim, ela parece que ela é invenção pura. Ela é análoga à mentira, né? Não é. A ficção é uma intervenção sobre a realidade, a dotação de sentido. Então, e não me parece que seja coincidência que nós tenhamos grandes livros de literatura que sejam formas de responder a negacionistas. Então, nós temos uma ficção, por exemplo, né, a ficção no sentido literal mesmo, uma obra ficcional, um romance, um conto, enfim, que fale a verdade, embora use recursos inventados, enquanto os negacionistas podem usar recursos reais para mentir ou para, né, fazer aí sim uma ficção perversa. Então, eu acho que, assim, eu insisto muito nesse ponto, porque nós não podemos responder uma história ruim com outra pior ainda. Porque daí é retirar toda a riqueza do nosso campo das possibilidades de resposta. Né? Nós temos que usar essas discussões, as tradições teóricas que nós temos, como instrumento de resposta, e não recalcá-las na resposta. Né? Chamar atenção, por exemplo, porque os negacionistas também têm um discurso antiteórico muito forte. Teoria é bobagem. Teoria é abstração, é coisa de acadêmico. Nós aqui vamos na história de verdade, nos fatos. Eu acho que uma das coisas que eu sempre insisto, por exemplo, com meus alunos de introdução à história, é sempre demonstrar que toda história, mesmo que isso seja recalcado, tem um elemento teórico indissociável dela. E que, portanto, é impossível fazer história sem teoria. A questão é quais teorias são mais adequadas a determinadas histórias e o que as teorias nos dizem sobre essas histórias. Então, e aí, claro, né, Sandy. É claro que o nosso discurso de autoridade ele vai ter um teto sempre também. Eu acho que nós temos também que despelir um pouco dessa... Não é abrir mão de tentar fazer uso da nossa autoridade, que é bem claro, não é ceder o terreno de antemão, não é isso. Mas é saber que a gente nunca vai conseguir convencer todo mundo e que saber a história nunca fez de alguém melhor, alguém mais iluminado, né? Alguém com bom coração. Aquelas coisas de Facebook, assim, né, que tem aquelas charges, assim, tá o cara na rua pedindo a volta da ditadura, e alguém comenta, não, mas tem que dar um livro de história para ele. Bom, dependendo do livro de história, ele vai ficar ainda mais feliz com a volta da ditadura. Então, acho que nós temos que ter um pouco de cuidado. Eu acho que a luta pelos nossos espaços de autoridade também passa por mostrar como nós chegamos às nossas conclusões. Que é uma coisa que os negacionistas, pelo menos, né, esses mais modernos, assim, ou pós-modernos, eles ocultam as maneiras como eles chegam às conclusões deles. Então, tu pega lá no filme do Brasil Paralelo sobre a ditadura, que eu tive que ver várias vezes, porque eu inventei de escrever sobre ele, depois me arrependi quase amargamente, né, no meio do caminho, pensando tanta coisa para ver. Eu não fui fazer história do futebol, né, porque eu estava vendo, sei lá, Holanda e Argentina em 78 e tal, não, estava vendo só esse filme, tá bom. Ossos do Ofício. Por exemplo, né, a maneira como eles chegam às conclusões de que não houve tortura, por exemplo, são conclusões espúrias. Eles entrevistam meia dúzia de pessoas que são tomadas como testemunhas verdadeiras da história, não usam nenhuma outra fonte para matizar aquelas declarações, não entrevistam ninguém que foi torturado, então, a voz daqui da vítima ela some, né? E aí, claro, que eles não dizem não houve tortura, mas eles constroem essa interpretação de modo que o espectador chega à conclusão de que não houve tortura. Ou que se houve, sei lá, o Herzog, porque algum doido resolveu matar o Herzog e deu, não era uma coisa sistêmica do regime. E como eles chegam a essa conclusão é omitida, ou pelo menos parte dessa conclusão é omitida ao espectador. Talvez de coisas que eles fazem, por exemplo, lá com a prova de que houve infiltração comunista no governo João Goulart. Eles usam lá um livro de dois autores tchecos, se eu não me engano, onde os próprios autores dizem que essas fontes têm que ser usadas com cautelas porque elas não provam muita coisa.
É porque as fontes são clipping de notícias. Elas não são comprovações de que haviam espiões assim, do lado do Goulart. Então, assim, já é aquilo que eu falei antes, é um exagero. É uma desproporção no uso de certas fontes. E que eles apresentam como desconhecidas, quando, na verdade, o próprio Carlos Fico já dizia que essas fontes eram conhecidas e que elas não eram amplamente usadas porque elas não comprovavam muita coisa. Só comprovavam que os sistemas de informação do leste europeu estavam tendo informações do Brasil, como a CIA estava tendo informações do Brasil também. Bom, mas eles transformam isso na prova conclusiva, cabal, de que, né, o João Goulart era comunista e que tinha que se derrubar. Ponto. Então, assim, nós temos que usar a nossa tradição construcionista, como diz lá o Lacato, para mostrar como se chegam a certas conclusões, como determinadas histórias têm determinados sentidos, como não se pode retirar nunca o sentido ético e político de uma narrativa. Toda narrativa constrói um sentido ético e político para o mundo. Isso, inclusive, ajuda a desmascarar a pretensa neutralidade e objetividade deles. De novo, o negacionismo tem um discurso objetivista. A verdade factual, a verdade histórica, não ideológico, né? Então, ideológicos são sempre os outros, nunca são eles. E aí eu acho que nós temos que justamente usar isso. Não é para dizer que toda a história se resume, né, à pura ideologia. Não acho que seja isso. Porque não. Tu pode sempre discernir entre uma boa história e uma má história, mas é dizer que tu não tem como retirar de qualquer história, qualquer produção de sentido sobre a realidade, o elemento biológico. Arthur, você pulou a pergunta do Eric, antes da Sandy. Ah, perdão. Peraí. Professor, poderia fazer uma colocação? Pode, não, por favor. Está aqui o Eric, desculpa. Nisso que tu estavas falando das estratégias discursivas, né? Que não é uma coisa nova também, né, no Brasil. Às vezes a gente vê o Brasil paralelo agindo desse modo, né, de manipulação narrativa, mas se a gente vai para a própria história da historiografia brasileira, a gente tem alguns exemplos, né, de narrativas que podem ser consideradas negacionistas. Por exemplo, Gustavo Barroso, nos anos 30, ele escreve uma história do Brasil, unanimitadamente, assim, ele se utiliza de recursos disciplinares, ou seja, cita as fontes, vai em recursos metodológicos, de análise de fonte, de estratégias de crítica às fontes e tudo mais, e constrói uma narrativa extremamente complicada. Por exemplo, ele diz que lá no primeiro capítulo você pega o problema do Brasil é o judeu que mora que estava na caravela e induz os portugueses a querer explorar o Brasil, né? Ou seja, o Gustavo Barroso, como integralista, muito atrelado às ideias antissemitas, construindo uma narrativa extremamente complicada em relação à justificação da própria colonização. Então, são estratégias que voltam à tona hoje, claro, com uma força política significativa, mas, ao mesmo tempo, a gente tem uma historiografia brasileira ultra conservadora e ultra reacionária, né? que muitas vezes fica apartado do debate em termos de uma memória da historiografia, né? Porque, geralmente, pelo modo como a própria organização do campo tende a se constituir, a gente só lembra muitas vezes da historiografia liberal, da historiografia progressista, etc. Então, a gente tende um pouco a esquecer essa historiografia conservadora, e ela volta muito forte, às vezes até de um modo anacrônico, né? no discurso do Brasil paralelo, certo? Um Van Hagen mimetizado, e etc e tal, né? Uma questão que eu te colocaria, visto nesse panorama que você colocou aí, um pouco pela questão, estava esperando você responder a questão que foi pulada, é como situar essas duas, esses dois vocabulários, né? No caso, o negacionismo e o revisionismo, porque eu acho que tem, por alguns setores... A mesma pergunta que o Eric fez aqui. Por alguns setores da historiografia brasileira, a gente percebe que há uma aditivação muito forte em relação ao revisionismo, que tende a colocar ambas as coisas de modos dos lados. Mas a gente percebe a historiografia do século XX, ela se constituiu como uma historiografia que sempre escreve a história a partir do presente, etc. Tal. Ou seja, a historiografia teria em si uma perspectiva revisionista, né?
Quando vai para esse debate, e muito por uma caracterização negativa desse revisionismo, a gente não corre o risco de transformar a historiografia acadêmica numa volta positivista, ela própria, num negacionismo, quando a gente tenta absolutizar os nossos próprios discursos e construir uma pauta da história única, porque verdadeira, feita por profissionais, né? Eu acho que esse é uma grande questão e fecharia aqui a minha rápida intervenção. Como que você vê, por exemplo, porque talvez a gente nunca tenha feito no Brasil a virada linguística. Eu acho que é isso que é um ponto, assim. Mas como que fica, talvez um desafio para o século XXI, a gente construir uma análise da historiografia e daí pensar uma história da historiografia não só enquanto análise da historiografia acadêmica, mas dos discursos historiográficos, pela questão da ideologia, né? Eu acho que o conceito de ideologia, ele volta, não sei se volta, mas ele ganha um novo patamar no debate, né? Já aproveitar para responder, né, a pergunta do Eric também, junto com a tua. Eu não gosto de usar o termo revisionista. Tá? Tem um texto muito bom da Gabrielle Spiegel, que saiu em 2007, na History and Theory, que é uma avaliação teórica do significado do que é revisão historiográfica, né? E é isso, assim. Toda historiografia é revisionista porque elas propõem algum tipo de revisão em relação ao que veio antes. Uma historiografia que não for revisionista, uma historiografia que está morta. Ela não revisa nada, ela só se coloca como repetidora de certas coisas. Eu também me incomodo um pouco desse uso, né, do revisionismo e tal, mas ele, na verdade, essa palavra também tem uma tradição política muito forte associada ao marxismo, né, as formas de depurar o marxismo, principalmente, das heterodoxias, né, daquilo que não estava em linha, acho que foi com a Segunda Internacional, principalmente, e tal. Então, esse é uma palavra carregada de uma conotação pejorativa, né, e uma disciplina que sempre contraditoriamente, sempre foi revisionista, mas sempre também se pretendeu a verdade histórica como algo fixo, ela acaba sendo usada como uma espécie de descrição derrogatória do adversário. Né? Não, mas você é revisionista. Tu está sendo revisionista. Né? Então nós temos aqui, por exemplo, debates da história da ditadura no Brasil, onde determinadas interpretações são consideradas revisionistas no sentido pejorativo da palavra, né? Tipo, você é revisionista, quase assim, nem leiam esses caras, porque isso aqui é revisão pura e tal. Eu acho, no entanto, que talvez seja produtivo, já que a gente não vai conseguir, né, se livrar da palavra, então é uma luta inglória que a gente pode usar contra ela, é pensar que há revisionismos legítimos, que há revisionismos espúrios. Que, no fundo, seria uma divisão entre a boa historiografia e a má historiografia. Então, assim, eu acho que um revisionismo espúrio é um que mente, é um que falseia a realidade, que nega que tenham ocorrido debates anteriores sobre aquele tema, então apresentando a sua versão como sendo a primeira versão e tal, mostrando como chegam as suas conclusões, ou que tem finalidades políticas muito claras de servir, né, com um braço ideológico de algum governo, algum partido, algum grupo e tal. Então, acho que essa é uma boa maneira de diferenciar. Fala, Rebeca. Eu tenho pensado nessa questão, né, do como é que o termo revisionismo ajuda, de uma certa forma, a legitimar aquilo que é apresentado, né? E como é que ele opera essa legitimação, né? De uma certa forma, é a ideia de que algo novo está sendo apresentado, né? É a ideia, exatamente, da novidade, do alternativo em relação ao que é tido como oficial. Isso aparece, por exemplo, no José Honório Rodrigues com esse sentido, né? Ele é um autor que trabalha muito, usa muito essa noção de revisionismo histórico no sentido positivado, por contraposição a uma história oficial produzida a sombra a partir de uma diretriz do Estado, por exemplo, né? Então tem esse aspecto de novidade que vem atrelado ao termo em muitas circunstâncias, não sei se sempre, né? Aí teria que estudar mais o uso desse conceito, né? Da ideia de revisão, como é que isso circula na historiografia acadêmica ou não acadêmica, para entender melhor
para que, que serve, né? Eu acho que potencializa, porque quem, o leitor, aquele que ouve o termo, que lê o termo, ele entende que é uma novidade, que é uma alternativa a algo que não é tão bom assim, né? É, eu estudo as guerras de história ali, né, americanas da década de 80 e 90. Enfim, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas eram grandes embates públicos sobre determinados assuntos. Então, por exemplo, quando houve o debate público sobre o fim da Segunda Guerra Mundial e o uso da bomba atômica sobre Hiroshima e Nagasaki, a partir de uma exibição no Museu do Ar e do Espaço, que nem chegou a sair, a mídia conservadora acusava os proponentes de uma interpretação crítica sobre o fim da guerra de revisionistas. E eles respondiam, por sua vez, dizendo: não, revisionistas são vocês que estão fazendo aí uma... Então, assim, ela é uma palavra que ela é uma espécie de significante vazio, na verdade. Ela pode dizer respeito a muitas coisas. E aí eu acho que ela funciona, aí talvez seja o caso de entender como ela funciona no jogo discursivo e retórico de quem está usando, né? Qual é o campo discursivo que ela abre e qual é o campo discursivo que ela fecha? A quem ela está se referindo e ao que ela está deixando de fora. Então, é por isso que eu não gosto desse termo e eu não uso para fazer. Ou pelo menos quando eu estou fazendo a crítica, eu deixo muito claro assim: não, esse revisionismo é um revisionismo espúrio, não é um revisionismo por si só. Eu acho que eu acho sim que a gente tem que pensar na palavra negacionismo mesmo, para denominar certas interpretações, embora a gente possa matizar, como eu disse antes, entre vários tipos de negacionismo, que também não é um fenômeno único, né? Então, tu tem, desde, como eu disse antes, tem desde o negacionismo hard, coisa assim, tipo, ó, pá, não houve escravidão, não houve tortura, não houve holocausto, Mas isso é muito raro. Isso é muito raro, até porque essas formas de negacionismo, se elas não têm um aparato institucional por trás delas, elas se esgotam, porque elas são provas, assim, é fácil tu mostrar que aquilo é uma mentira, né? Que aí elas se aproximam da ideia do terraplanismo, né? Se É. elas forem muito taxativas, vai, aproxima de uma espécie de irrealidade, né? Não faz sentido, né? Elas chegam no outro extremo, daí elas viram fantasia pela própria ação de quem tá defendendo. Eu acho que os tipos de negacionismo que circulam hoje, eles são muito mais sofisticados. Eu acho que isso também nos coloca, para voltar à questão da Sandy, né, vários problemas políticos e teóricos também mais sofisticados. Como eu disse, tu pode criar uma narrativa sem mentir sobre os fatos, mas a narrativa toda pode ser falsa. Como é que tu vai responder a isso só pela correção empírica? Porque, né, o cara vai te responder: não, mas só um pouquinho, não disse que não houve escravidão. Que é, por exemplo, o que vários negacionistas do Holocausto fazem. A maior parte deles, e aí o David Irving é uma exceção, porque ele é um negacionista em sentido estrito. Então é por isso que é mais fácil tu pegar o cara para vilão, assim, fazer um filme em torno daquela questão, porque foi ele que processou, né, a Lipstadt, por causa do termo negacionista, inclusive. Mas boa parte, por exemplo, dos negacionistas do Holocausto, o pessoal que está no Instituto de Revisão Histórica, é um exemplo, eles não dizem que não houve genocídio, ou que não houve assassinato pelos nazistas. O que eles dizem é que, ou foi um número muito menor, foi 100 mil só, ou morreram por outras questões que não a intencionalidade nazista. Morreram de fome, morreram de doenças naturais, ou dizem que a máquina nazista de guerra foi horrível, mas os alemães foram vítimas de um complô judaico para acabar com a sua imagem internacional, que amplificaram, né, seus crimes numa proporção muito maior quando os aliados é que foram os verdadeiros criminosos. São estratégias narrativas mais sofisticadas, mais convincentes, porque elas se mostram como sendo um diálogo. Assim, não, não estou negando, estou usando as fontes, Aquela retórica violenta num Forrisson, por exemplo, é deixada de lado. Então, o discurso era todo professoral, ele é todo pretensamente não político.
Pretensamente, claro. Então, é um pouco isso, assim. Ou tu pode ter estratégias, penso aqui no Brasil, e aí eu acho que um exemplo, inclusive o Fernando, né, o Fernando Nicolazzi, usa num texto dele, sobre o livro do Marco Antônio Villa sobre a ditadura também. Onde, embora ele não falsifique, ele não fale sobre tortura, ele não minta sobre tortura e tal, mas ele cria um marco temporal que falseia a experiência ditatorial no Brasil. Ele diz que a ditadura de verdade foi entre 68 e 79. É o que aconteceu antes de 68 na ditadura e o que aconteceu entre 79, 85 ou 88 também não seria ditadura. Então, isso é um elemento. Tá, não sei se o Villa é um negacionista mesmo, ok? Mas ele, sem querer, pode criar um artifício negacionista. Então, tu não precisa ser um brilhante Ustra, por exemplo. Tu pode ter outros recursos mais sofisticados. Tá? Claro, falando em brilhante Ustra, né? Uma expressão negacionista é uma espécie de reivindicação pela negação. Eu acho que isso é um fenômeno também interessante, porque boa parte dos negacionistas do Holocausto, por exemplo, são neonazistas. Portanto, logo, eles têm uma visão positiva do genocídio ou pelo menos desejam que aquilo acontecesse de novo. Então, o uso da figura do Ustra me parece que entra um pouco nisso. Né? O Ustra não torturou ninguém, ou foi exagero, tá. Mas, ao mesmo tempo, tu vai lá e diz o terror de Dilma Rousseff. Então, por isso que muitas vezes dá a impressão que a gente está lidando com discursos esquizofrênicos. Assim. Porque eles são muito rápidos na maneira como eles operam. Né? Não, o Ustra não torturou ninguém, está lá a prova. Nada, de não sei o que, essas testemunhas são mentirosas. Mas na hora de tu reivindicar o cara politicamente, tu usa o fato de ele ter torturado alguém. E isso desarma o interlocutor. Porque tu não sabe, afinal de contas, escolher a posição de quem tu tá discutindo, com quem tu tá discutindo. Tá, mas ele torturou ou não torturou? Pô, vocês decidam. Ah, então, essa também é uma estratégia de nos tirar constantemente o chão. Ah, inclusive, eu acho que o momento mais perverso do documentário do Brasil Paralelo sobre a ditadura é bem no finalzinho, quando eles estão lá fazendo, né, sua litania, sua série de litanias sobre a democracia brasileira, a Constituição, de 88, sobretudo, que para eles é um fruto dos derrotados, né, pelo regime, tá. O que leva, inclusive, a conclusões, pode nos levar a conclusões. Então, o que eles estão dizendo? Eles queriam que, de fato, o regime tivesse matado todos os esquerdistas para que não tivesse surgido a Constituição de 88? Porque é isso. Está dizendo que são os derrotados que têm ressentimento, criaram uma democracia falha. Então, o que o regime deveria ter feito com eles? Claro, isso é uma interpretação. Não estou dizendo que eles falam isso explicitamente, ok? Mas é uma interpretação possível. É a interpretação pela omissão deles. Mas no final do documentário, então eles estão falando lá, né, da corrupção, aquele discurso. Pô. E aí as pessoas que se levantaram contra essa ordem de coisas, contra essa corrupção, foram acusadas de bandidos, e aí, pá, aparece rapidamente a imagem do brilhante Ustra na tela. É coisa de segundos, assim. Suficiente para o espectador, né, perceber, mas também o suficiente para não parecer uma completa reabilitação da figura. Bom, mas por que aparece ali, naquele momento, essa imagem? Por que aparece ali, naquele contexto, que é de crítica à democracia, a figura do, né, aquele que foi identificado com a face pública da tortura na ditadura? Então, acho que tem um pouco dessa reivindicação pela negação. Assim, tá, ele não torturou, mas... Ah, e que é um elemento também é difícil. Tá? Uma das coisas que debater com negacionistas é difícil... Porque eles sempre nos consideram parte da conspiração. E aí acabou. Se tu é parte da conspiração, eles não te reconhecem como legítimos de antemão. Então eu sempre digo assim, gente, não debate com os caras, porque as nossas credenciais acadêmicas são inúteis para eles. Porque nós somos parte de uma conspiração gramsciana, marxista, tá. O que nós temos que fazer, talvez, é debater com o público deles. Uma coisa que o Fernando Pena dizia muito quando ia debater sobre escola sem partido nas escolas. Né? Ele não debatia com o Miguel Najib. Deixava o Miguel Najib falando sozinho, ele debatia com a audiência. Eu acho que isso é um pouco mais frutífero, né? Porque aí na audiência, sim, tu pode ter pessoas que reconheçam a nossa autoridade, nosso, né,
a nossa expertise, porque com eles não tem como, porque nós somos parte de uma conspiração, porque o David Irving respondia para a Lipstadt, né? Faz parte da conspiração judaica mundial para acabar com o meu nome. Isso não aparece tanto no filme, mas aparece na descrição que a Lipstadt faz do julgamento. Então, claro, aí nós sempre vamos ser derrotados, porque a gente está partindo do pressuposto que é possível um diálogo racional, né? Inteligente, justo, responsável. Mas não é o que o outro lado quer. De novo, usando uma metáfora futebolística, é o time que entra em campo para jogar e o outro time que entra para bater. Para não deixar jogar. É um pouco isso que acontece hoje no Brasil. Deixa eu continuar respondendo rapidamente aqui. Luiz Roberto Magnani. Sobre a continuidade para com Portugal, tem surgido uma nostalgia imperial com muita força. Como representar, participação de... Não, acho que aí volta, Luiz, eu acho que volta um pouco para essa refundação dos mitos de origem, né? Essa busca por mitos de origem sólidos num tempo em que, para parafrasear, né, Marx, mais do que nunca, tudo se desmancha no ar, né? Tudo que é sólido se desmancha no ar. Essa aceleração destrói nossas referências de tradição, de história, de passado. Tanto que a esquerda também busca seus mitos de origem constantemente nesse contexto. Não somos só os conservadores, né? É importante que se diga isso. A própria figura de Stalin é reabilitada no nosso contexto de maneira muito perversa. Stalin matou, foi pouco. Aquelas coisas que fica assim, meu Deus, não. Então, acho que isso tem a ver com essa... Claro, tem esse discurso, né? Esse jogo de marketing, assim, história do Brasil como você nunca viu, que é para atrair público, né? Para dizer assim, olha, eu vou falar a verdade sobre coisas que omitiram para vocês. O seu professor de história mentiu para você. Que é um marketing muito sedutor, porque tu tá dando à pessoa que tá vendo uma espécie de acesso à verdade que ninguém antes teve. Né? Tipo assim, tu torna a pessoa que tá assistindo especial. Olha só, tu é especial, eu vou te dar a verdade, hein? Vou compartilhar contigo algo que poucas pessoas sabem. Então isso é sedutor. Mas esses revisionismos passam também, eu acho, que por essa vontade de reconstruir certos mitos de origem para dar estabilidade a um mundo muito instável. Tá? Que também tem a ver com o reconhecimento conservador. Não é à toa que o próprio colonialismo tem sido reabilitado ou negado nos últimos anos. A ideia de que, por exemplo, o Leopoldo da Bélgica, isso é um artigo publicado na Third World Quarterly, depois ele saiu do ar, do Bruce Gailey, chamado Uma Defesa do Colonialismo, The Case for Colonialism. Que depois gerou uma série de defesas desse cara na mídia, né, nos setores conservadores. A própria ideia de que o Leopoldo da Bélgica não foi responsável por genocídio nenhum lá no Congo. Quem foi responsável foram alguns capatazes, muito, muito violentos, mas o Leopoldo queria apenas o bem, né, do povo do Congo. Então, assim, tem a ver com essa refundação dos mitos de origem. Eu acho que um descentramento do Ocidente, que busca que faça com que o Ocidente busque constantemente hoje se reafirmar, né? Assim, reafirmar esses seus mitos de fundação, a Idade Média cristã, a luta contra os muçulmanos, o colonialismo, tá, tá, tá. Lançando um olhar sobre a retórica negacionista, o João Francisco pergunta. Arthur, mais para a sua forma do que para a sua... Arthur, pode falar, Rebeca. Você pulou a pergunta da Karen, antes do Luiz. Muito. Ah, desculpa, Karen. É que assim, como eu disse, eu sou tecnologicamente limitado, tá? E meu dedo ainda é muito gordo, então muitas vezes quando eu passo no mouse aqui, eu passo com muita força e alguma coisa pula, tá? Então se eu pular, por favor, não se esqueçam de me corrigir. Um dos pilares do negacionismo seria o distanciamento da academia com os não pertencentes dela. Acho que sim. Eu acho que houve uma minimização, né, da divulgação, como eu disse antes, e do contato com o público na academia, que foi fundamental para que essas pessoas preenchessem esse espaço. E uma certa má vontade com a divulgação científica. Tipo assim, de achar que a gente não tem que perder tempo discutindo, né, com pessoa que não nos entende, porque a nossa missão de conhecimento é muito mais nobre, nós temos que discutir entre nós, tá, tá, tá. Então, acho que nesse caso, sim, eu acho que tanto que agora, né, com essas discussões de história pública, isso tem sido pensado com mais vigor, né? Afinal de contas, como fazer com que o que nós produzimos aqui chegue, né, para as pessoas lá fora.
Claro que há um mito de que antes todo mundo lia os historiadores. Tá? Não é assim, não. Os historiadores profissionais nunca foram muito lidos socialmente, com raras exceções. Mas é que hoje nós temos não pessoas competindo, né, no sentido assim, reconhecendo nossa autoridade, mas criando a sua própria. Nós temos grupos que querem retirar a nossa autoridade e acabar com a gente. Aí é que está o problema que nós temos que enfrentar. O que um Peninha fazia não era nos deslegitimar de antemão. O que o Leandro Narlock faz é. Então são duas estratégias muito diferentes e essa segunda é muito mais perigosa, porque ela pode nos criar problemas no curto prazo, como já está criando. E por isso nós precisamos entender como elas funcionam. Não somente dizer assim, não vou responder, isso é bobagem. Não. Não precisa responder, mas a gente tem que entender por que isso está acontecendo. Eu acho que sim, João. Né? Tu pergunta aqui sobre os aspectos tropológicos do discurso da retórica negacionista. Né? Boa parte desses negacionistas, se a gente pensar em termos de teoria do enredo, eles propõem romances, né? São romances, são épicos. São formas onde, por exemplo, a violência é justificada como tendo um fim maior, por uma reconciliação final, porque quem sofre a violência são sempre inimigos contra quem ela é legitimada. É isso. Então, quem sofre a violência merece a violência. E romances, porque eles oferecem conciliações, reconciliações, superação dos dramas para chegar a um estágio, digamos, de... oferecem possibilidades de chegada num estágio de elevação espiritual, moral, caso, né, os negacionistas sejam escutados. É o que o Brasil Paralelo faz, assim. Vejam as nossas histórias, porque daí vocês se transformarão em brasileiros patriotas e o Brasil chegará finalmente ao seu destino, né, ao destino que merece ter. Eu acho que sim, eu acho que é legal pensar no que eles propõem como nas suas formas, né, discursivas, tropológicas, noção do enredamento e tal. Ainda que eu, pessoalmente, da parte da obra do White, a teoria dos tropos é a que menos me interessa. Assim, eu acho ela muito rígida, não, acho que ela estimula certas... ela é estimulante para pensar, mas eu não necessariamente utilizo-a, né, no sentido como várias pessoas usam e tal, aquela grade dos tropos. Mas eu reitero o que eu disse antes, a gente não vai conseguir fazer a crítica sem entender que há um elemento narrativo por trás desses negacionistas. Isso não pode ser minimizado. Isso não pode ser minimizado em prol de uma defesa somente empírica da história, ou pior, uma defesa corporativista, né, da história e tal, que impede a percepção do problema. Você pensa em termos de efetividade da estratégia da história pública? Eu acho que as duas coisas funcionam. Eu acho que nós temos que contra-argumentar publicamente. Né? Mas um pouco escolhendo o público. Assim, tu não vai debater com o pessoal do Brasil Paralelo ou com qualquer outro negacionista. Não vou convidar os caras para ir numa sala de aula, por exemplo. Vamos fazer um evento na URSS os convidando para falar. E aí tu está legitimando os caras. No momento que tu fazes isso, tu tá usando a tua autoridade intelectual para autorizá-los intelectualmente. Aí eu acho que isso é uma estratégia péssima. Eu acho que uma das crises que a nossa democracia enfrenta hoje é porque nós demos constantemente espaço para quem não tinha que ter espaço na democracia. São aqueles que querem destruí-la. Agora, tu pode debater com o público, né? Ou propor mesmo, como, né, o nosso laboratório lá dos usos do passado na URGS faz, debates públicos sobre o tema, como nós estamos fazendo aqui, online, tentar preencher esses espaços que possam atrair um público que seja interessado, né, em interpretações negacionistas. E quando eles falarem, tentar entender por que eles estão falando aquilo. Se eles falarem coisas delirantes, deixa que falem sozinho, vai embora, toca de ficha e segue em frente. Tem coisas que não responde. Mas é entender um pouco, assim... eu falo isso por quê? Porque eu passei por uma experiência muito interessante há um tempo atrás. Um conhecido, né?
bolsonarista, bastante interessado, mas bastante interessado em história. Estava conversando com ele num contexto daquelas, obviamente, né, um encontro familiar, porque essas coisas acontecem em encontros familiares. E ele me perguntou assim, ah, mas escuta, o que, que tu acha disso, tu que é professor de história? Eu até fiquei surpreso, pensei, pô, achei que o cara me odiava, né, porque, afinal de contas, professor de história virou uma profissão, assim, perigosíssima no Brasil atual, né? E aí, conversando com ele, eu comecei a entender que a minha postura de daqui a pouco não querer conversar de antemão com ele, aquele é parte do público, ele não é um promotor de negacionismo, ele é um parte do público, era errado, porque ele acabou se interessando por várias das coisas que eu falei com ele, eu indiquei vários livros para ele, e depois ele me disse, ah, pois é verdade, depois que eu li essas coisas aqui, eu passei a ter uma certa crítica ao Brasil paralelo, blá, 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 blá. Claro que ele não, eu não converti o politicamente, nem essa era a minha intenção, de modo algum. Mas eu mostrei para ele, né, o caminho das pedras. Eu tentei mostrar um caminho das pedras, mostrando, não, mas ela tem produtos melhores no mercado, digamos assim. Eu não gosto dessa expressão, mas é muitas vezes o que nós temos que usar com eles. Há outras interpretações melhores no mercado do que essa. Então, acho que esse trabalho, muitas vezes, de base mesmo, né, de conversar, de ouvir e tal. Tentar entender por que as pessoas estão indo atrás dessas interpretações. Tá, Bruno? Tiago, é possível mensurar o tamanho do estrago propalado por Olavo de Carvalho na comunidade científica? Ah, o estrago foi grande, né? Eu acho que o olavismo, principalmente, é uma coisa que nós vamos ter que lidar nos próximos anos. Isso não vai embora, mesmo que o Olavo morra, isso não vai embora, isso vai continuar. E ele foi grande porque ele criou, na verdade, não um problema acadêmico, ele criou um problema no debate público no Brasil. Ele envenenou o debate público no Brasil. Ele envenenou. Eu acho que a gente não tem que ter medo de falar isso. Mas ele envenenou, porque assim, é um tipo de postura não só extremamente agressiva em relação aos interlocutores com quem ele discorda, mas é que transforma todo mundo numa enorme conspiração, como eu disse antes. E que eles são os únicos seres iluminados que vão tirar o Brasil dessa conspiração, custe o que custar. Então, daí isso legitima a violência simbólica, a violência retórica e a violência física contra os opositores. Basta ver o que fizeram com a Judith Butler quando ela veio para o Brasil lá em 2017. Os caras seguiram ela até o aeroporto para bater na Butler. Isso é uma coisa inimaginável em meados dos anos 2000, por exemplo. É uma coisa inimaginável. Tu vê uma filósofa, nem muito conhecida, na verdade, assim, tal, vir do Brasil e ser vítima de uma agressão. E, coitado, bateram na mãe de Brown, que é a companheira dela, não foi nem na Butler. Então, eu acho que há um envenenamento do debate público muito complicado, assim. Eu não acho que tem que haver limites ou regras, porque eu sou a priori contra qualquer tipo de censura. Inclusive, acho que boa parte dos nossos problemas teria sido resolvido se as obras revisionistas ou mesmo Mein Kampf do Hitler pudessem circular mais livremente. Porque a proibição transforma isso em objeto de fetiche. Então, acho que nesse sentido, a proibição não pode ser contraprodutiva. A proibição no sentido extremo, né? Mas eu acho que nós temos que pensar, não é? De novo, assim, eu acho que a gente tem que parar de pensar como responder ao Olavo, enfim, não é ao Olavo, né, mas ao olavismo, e criar mecanismos semelhantes ao que eles utilizam, não no sentido de ofensa, mas no sentido de, né, de organização de um grupo para participar do debate público. Eu acho que é isso, assim. Não usar os mesmos métodos, que são baixos, são vis, envenenaram de novo o nosso debate público. Mas, de qualquer maneira, os caras criaram uma máquina de participação do público. Fala aí, Rebeca. Você acha que ele constitui de fato um debate público? Porque eu não sei se é isso. Me parece que é muito mais uma pregação sobre uma determinada versão da história que é imediatamente consumida, né, por quem adere a essa versão, é consumida e é reproduzida. Me parece que é muito mais esse efeito do que um debate público genuíno, com contradição, com, enfim, com interpretações que se chocam,
que com questionamento. Não me parece que haja espaço para questionamento, sabe? Eu não acho que ele tenha conseguido criar um debate público. As pessoas aderem à ideia e reproduzem. Eu não acho que ele criou um debate público, mas ele envenenou o debate público, sim, causa dessa sua postura violenta. Sim. Não, sem dúvida. O interlocutor não deve ser ouvido, né? Exatamente. Eu acho que o drama é esse. É a guerra cultural, né? É a ideia da guerra. Exatamente, assim. Tem um vídeo, um desses caras que está sendo investigado pela Polícia Federal, não vou dizer o nome para não fazer propaganda, tá? Em que ele fala isso, assim. Aí a gente vê como essa coisa funciona. Ele está numa espécie de seminário de formação política. Ou seja, o negócio é muito mais embaixo. Tá? E ele está lá formando pessoas dizendo, ó, nós estamos numa guerra cultural onde vai correr muito sangue. Depois ele diz, ah, é um sangue metafórico. Mas essa é a postura que eles têm no debate público, assim. O debate público ele não é para debater, para trocar ideias, ele é para guerrear contra o antagonista. Então, e aí eles usam mão de todos os tipos de mentiras possíveis. Por exemplo, dizer que nunca teve uma tese na CAPES que não tenha sido marxista. Na história. Que é uma mentira. É uma mentira. Entendeu? Ou dizer que pessoas com posturas conservadoras são perseguidas nos seus cursos e não conseguem terminar. Eu tive um orientando com um aluno conservador em sala de aula, me dei muito bem com ele. Conheço outros casos também do tipo. Então é isso que envenena o debate público, porque daí tu tira a própria possibilidade de debate público. A tragédia hoje no Brasil é que tu envenenou de tal maneira que não tem debate público. Tu tem hoje um grupo tentando se proteger, né, e outro tentando destruir, para criar uma hegemonia. Então, aí sim, né, eles estão tentando criar uma hegemonia institucional e intelectual. Não é à toa que o MEC, a CAPES, o NPQ são as galinhas de ovo de ouro para os olavistas. Eles querem isso, eles querem um cara no MEC lá. Por que o Weintraub era tão amado por eles? Porque ele fazia esse papel de erodir constantemente a nossa autoridade. Tem maconha nas universidades, né, professor dá aula pelado. Só tem esquerdista, o Brasil não precisa de antropólogo. Tal. Então, como é que tu vai debater com criaturas que falam isso? Então, eu acho que a nossa tragédia é que o debate público, que nunca foi grandes coisas no Brasil, mas que pelo menos tinha uma certa qualidade, né? Me lembro, por exemplo, aquele caderno ilustrado da Folha ou Mais, onde tu podia ler coisas interessantes, uma certa elegância nas disputas, né? Eu penso que no José Melchior, que era um liberal antimarxista, mas sempre muito elegante e tal, hoje virou, como eu disse, virou um esquete do Hermes e Renato no Brasil. Assim. E aí essa é uma enorme tragédia. Porque daí como é que tu vai exercer atividade intelectual lá num campo onde a ideia de debate está destruída? Aquilo que colocaram antes, assim, né? como é que tu vê isso na escola, né? A participação dos negacionistas? Isso tem a ver com a diminuição do valor da escola como espaço de debate. Também foi criado pela escola sem partido. Só que a escola tem que dar conteúdo e deu, e que a autoridade da família e do aluno transcende qualquer autoridade escolar. A escola deixa de ser um espaço de contato com o outro, né, de outras formas de sociabilidade, para ser simplesmente uma reprodutora daquilo que vem de casa. Realmente, aí não tem debate público. Né? Eu acho que essa é a nossa tragédia no Brasil hoje. Ela é anterior a todas essas outras. Assim. Não haver debate público. E não vai melhorar. Porque à medida que esses caras forem ficando cada vez mais desesperados, forem perdendo poder, né, e forem sendo investigados, enfim, né, desautorizados, eles vão se tornar cada vez mais violentos. Né. Para vocês terem uma ideia, eu gosto dessa anedota que aconteceu comigo. Né? Eu peguei um Uber antes da pandemia, quando a gente podia ir a bares, essas coisas e tal. Peguei um Uber e aí tava o cara lá dirigindo, não sei o quê. E aí perguntou, o que eu fazia? Eu disse, pá, sou professor. Ele, professor aonde? Ah, sou professor na URGS. Então, não queria muito papo, mas também não ia, não. Ah, na URGS? Pô, me disseram que tem gente que dá aula pelada lá na URGS. Aí eu fiquei olhando pro cara, assim, tipo, olha, eu até ia responder com uma ironia, mas a chance da ironia dar errado, ele tomar por verdade o que eu tava dizendo, é muito grande. Então, veja, quando é que nós imaginávamos que nós íamos ter que responder esse tipo de coisa?
Isso é um efeito da destruição do debate público no Brasil, substituída por delírios. E aí, os quais o negacionismo é um deles. Deixa eu ver aqui. Arthur, só para... É porque já temos 2 horas. Eu não... Ah, tá. Fica à vontade para... Né? Tem algumas perguntas, mas fica à vontade para encerrar, porque você acaba se cansando mais do que nós, né? Fica não, qual é o teto, Rebeca? É, você decide. Podemos mais 10 minutos, 15 minutos? Ah, pode ser. Pode ser? Fica à vontade, tá? Eu até gostei desse formato de responder perguntas, que eu acho que ele é mais... Permite, já que a gente não consegue se ver, né? Sim, eu acho que isso permite um diálogo maior. Então, assim... Ah, fica à vontade para responder aí o que você quiser. Tá? Claro. Não, e as perguntas foram muito na... E é uma pessoa só para responder, é difícil. Não, e as perguntas foram muito no espírito do que eu tinha preparado mesmo. Então, não, né, não fugiu aqui. Os negacionistas partem da conclusão para só depois enquadrar premissas que corroboram com as suas ideias? Acho que sim. Eu acho que isso é uma das grandes estratégias deles. Né? Eu acho que um dos motivos pelos quais eles não mostram como eles chegam a determinadas conclusões é porque as conclusões são dadas a priori. Então, não é, por exemplo... Embora eles digam que é assim, não é. Não é investigar todo o conjunto de evidências possíveis sobre o Holocausto, para voltar ao exemplo clássico, e depois dizer, olha, não teve. É, não teve Holocausto e eu vou provar a partir das evidências disponíveis que não teve. Porque isso vai te levar a retirar do teu horizonte todas as evidências que contradizem a conclusão que tu quer chegar. Então, é um tipo de trabalho desonesto. Ele é desonesto e irresponsável, porque daí tu não... Irresponsável porque tu te exime da responsabilidade por aquilo que tu escreve, né? Tu disse que foi a atividade científica que te levou àquela conclusão, e desonesto porque tu impede um contraponto de ideias que é fundamental para chegar a uma conclusão. Ah. Então, qualquer pessoa que tenha trabalhado, né, com história sabe... Claro que nós temos algumas conclusões aventadas inicialmente que podem ser confirmadas pelas fontes, beleza? Olha, eu acho que aconteceu tal coisa. Oi, é mesmo. Então. Ainda mais quando já tem conhecimento de um determinado campo, né? Já tem uma certa trajetória como pesquisador ou pesquisadora. Mas o que eles fazem é justamente o contrário. Assim, a conclusão é essa e como é que nós vamos chegar? E aí tem uma coisa fundamental. Porque, assim, aí o que eles acabam fazendo é submeter a história à política deles. Não é, veja, pensar que a história pode também ter, né, um aspecto político importante. Como tem. Como eu defendo que deva ter. É submeter completamente a história à política deles. É uma hiperpolitização da história. Que resume, apesar de todo o discurso sobre verdade, objetividade, escambau, resume a finalidade da história a uma finalidade política. Por isso que as interpretações negacionistas, elas são tão fáceis de serem utilizadas, né? Elas são simples, elas são polarizadas, elas são... elas submetem a história à política. Primeiro tem uma posição política e aí tu coloca a história a serviço dela. De novo, não é defender que não, a história é sempre objetivo. Não, todo mundo que me conhece sabe que eu não defendo isso. Eu acho que a história tem uma importância política e social importante. A questão é quando tu só pensa na história como algo político, descartando todo o aparato cognitivo, conceitual, intelectual da atividade historiadora. É que aí independe, inclusive, das tuas próprias posições políticas pessoais. Tu vai ter que ler fulano, mesmo que tu não goste da política pessoal dele, porque tem que ler, ponto. O que esses caras fazem é o contrário. Não vou ler ninguém que não seja... na olavista, conservador, negacionista, porque faz todo mundo parte de uma conspiração gramsciana. Aí fica difícil, né? Aí realmente não tem trabalho possível de qualidade a sair daí. Mas, Arthur, você não acha que em alguma medida nós, ou talvez a geração anterior à nossa, né, os nossos professores, talvez, nós não negligenciamos em alguma medida a leitura daqueles com os quais nós não concordamos? Né? Um exemplo que você citou, por exemplo, é o Hayden White, né? O debate sobre giro linguístico não exatamente ocorreu, né? No Brasil. Né? Então, era um veto. Eu tive um professor que, para ele, não fazia nenhum sentido ler Hayden White, Michel Foucault,
né? Ele viu o livro do Foucault, ele já ficava assim, tira isso de perto de mim, tira isso de perto de mim. Então, foi um professor. Então, esse tipo de coisa, eu acho que em alguma medida nós também, né, deixamos de ler certas coisas, talvez não planejando excluir o adversário, o interlocutor, mas talvez porque, bom, isso aqui não me interessa tanto, isso aqui não é tão importante, né? Isso aqui... Ah, eu acho que sim. E eu acho que aí, nesse caso específico, eu acho que são os mecanismos de interdição da disciplina, né? Tipo, ah, White não é historiador de verdade. Foucault não é historiador de verdade. O que nós temos que ler? Nós temos que ler historiadores de verdade. Isso é filosofia, isso é literatura e tal. Eu acho que sim. Eu acho que talvez nem fosse uma posição como a dos negacionistas, de achar que são inimigos que têm que ser destruídos. É de achar que eles não têm algo interessante a dizer para nós. Nós acreditamos na ortodoxia disciplinar. E aí, sim, eu acredito... claro que muitas vezes é difícil ler alguém ou alguma coisa com a qual nós discordamos profundamente e que nos dá, assim, uma dor no estômago cada vez que lê um parágrafo. Mas hoje eu acho que talvez esse seja um exercício fundamental. Eu tenho tentado fazer isso, muitas vezes é difícil, eu fico assim, puta, eu não vou ler, por que que eu tô lendo isso? Mas o Silvio Almeida falou isso recentemente, ele disse, olha, a gente tem que ler Friedrich Hayek, tem que ler Kant, tem que ler Hegel, tem que ler Marx, tem que ler Gilberto Freire, tem que ler tudo isso. Esses caras criaram um mundo moderno intelectual, entendeu? Se a gente quer entender como funciona o mundo moderno intelectual, a gente tem que ler esses caras, gostando ou não, tá? Concordando ou não. Então, acho que essa talvez seja um desafio. E aí, parar com essas interdições disciplinares e mostrar como tu pode criar contra-cânones, fazer outras leituras, né? Eu acho que é tornar o debate mais... Ele está bem mais. De fato, ele está bem mais arejado, digamos assim. Até alguém tinha perguntado aqui, acho que eu passei sem querer pela pergunta, né? Sobre as... O Clayton perguntou aqui, né? Você enxerga uma relação entre a crise de autoridade de historiadores e a sensação de epistemologias outras nas universidades? Quais os limites éticos dessas produções? Foi, congelou o vídeo. Arthur? Será que caiu? Acho que a internet dele caiu. Eu defendo, né, bastante... Deu problema com a minha conexão, Rebeca? Congelou, mas voltou. Tá. Não sei então, se você falou alguma coisa, nós perdemos. Não, foi bem na hora que eu ia fazer o merchandising do nosso livro, História Indisciplinada, né, que é um pouco essas questões que o Clayton coloca. Né? Eu não vejo nenhum problema, né, em epistemologias outras, como ele chama, né? Eu acho que, inclusive, nós temos uma importância para a história hoje fundamental. Acho que não pode mais pensar a história sem esses aportes. Nem que isso seja decoloniais, pós-coloniais ou pós-modernos, seja o nome que a gente dê para eles, tá? Não vou entrar aqui agora em categorizações. E eu acho, sim, que eles nos ajudam a refundar a disciplina. Eu não vejo como a história pode sobreviver nesse formato disciplinado no médio prazo. Isso é uma das coisas que eu mais tenho tentado pensar. Eu não tenho solução, eu ainda estou, né, pensando ainda como essas coisas funcionam e nem acho que eu vou ter a solução. Mas acho que se ela continuar nesse formato, ela não sobrevive. A questão é como é que a gente vai conseguir criar novas legitimidades e autoridades para a disciplina a partir dessas epistemologias outras. Mas aí vejam, né, a gente também reclama muito dos negacionistas, da erosão. Mas veja todo o impacto que teve, até puxando um pouco a pergunta que o João fez ali, eu acho que vai ser a penúltima que eu vou responder, depois a gente pode mais uma encerrar. Todo o impacto que os programas de ações afirmativas tiveram nas universidades e na produção do conhecimento histórico na universidade nos últimos anos. Todo o impacto que o Prof. História teve, né, na universidade, que é um pessoal que está levando história para suas comunidades. Eu tenho alunos que são os primeiros das suas famílias a fazer graduação, famílias negras principalmente, que estão lá na comunidade, fazendo grupo de estudos, roda de conversa, falando com as suas avós, com seus pais sobre história, ensinando os seus pares, digamos assim. Né? E eu acho isso de uma beleza impressionante. Então, acho que tem possibilidades, assim, né? Que não é só...
embora no Brasil hoje é meio quase que demente ser otimista, né? Porque afinal de contas tem a nuvem de gafanhoto está vindo para cá, né? É. Só não espero que chegue lá a morte dos primogênitos, porque eu sou primogênito e essa parte da história eu não gosto. Né? Assim, é nuvem de areia, é pandemia, é gafanhoto e tal. Mas eu acho que há possibilidades interessantes futuras, assim, de usos da história, ainda que fora da academia, que vão criar... Porque veja a quantidade de produções que nós temos hoje sobre feminismo, né? Literatura antirracista. Cara, isso também não se via muito tempo atrás. Então, acho que isso é um efeito dessa abertura. Eu acho que nem tudo é necessariamente terra arrasada, né? Se nós chegarmos até o fim do ano, eu acho que nós podemos ter algumas coisas interessantes acontecendo. João, Eu não vou ler a pergunta, só vou responder, tá, João? Pois é, João, mas eu te respondo, né, lembrando que quem fez o parecer sobre as ações afirmativas no STF foi o Alen Castro. Foi um historiador, um expert que usou. Né? Então, acho que ali teve uma polêmica dos dois lados, assim. E pelo que eu me lembro, teve mais, posso estar errado, tá, porque eu estou puxando de memória, teve mais gente da história se posicionando a favor das ações afirmativas do que contra. Então, eu acho que talvez a história tenha alimentado os negacionistas, de novo, é menos pelo positivo e mais pelo negativo. É pelos espaços que ela deixou de ocupar e mais pelo que ela fez. Ah. Porque vai ter sempre historiador alimentando o negacionismo, discutindo com esses caras. Afinal de contas, mesmo um cara responsável como o africanista Alberto Costa e Silva, né? Alberto. Esqueci o sobrenome dele agora. Ah, ele participa lá dos documentários do Brasil Paralelo. Então, assim, é porque daí é interessante, ao mesmo tempo que eles negam a nossa autoridade, sempre que necessário eles recorrem ao historiador acadêmico. Então, também, há uma relação muito paradoxal aqui com o lugar de autoridade, né? Eles odeiam as universidades, mas sempre que podem apresentam todos os títulos universitários possíveis. Eu acho também, é por isso que eu acho que tem espaço, nem tudo é terra arrasada. Deixa eu pegar aqui. Ó, o João Camilo aqui, meu aluno, perguntando aqui. Tem mais duas perguntas, eu vou falar dessas perguntas e acho que depois a gente pode encerrar, tá? Rebeca, faço um encerramentinho aqui. BNCC, com sua suposta neutralidade comprometida com o alinhamento de uma discussão para o mercado, pode contribuir para o aumento do número de negacionistas e revisionistas ruins? Pode, tá? Mas eu acho que a BNCC aqui, não sei se ela é um elemento fundamental na. Eu acho que, de novo, assim, eu acho que o que pode contribuir para o aumento de negacionistas e revisionistas ruins é a destruição do debate público. Eu acho que é isso, assim. É, a BNCC e a neutralidade, elas podem servir para os dois lados. Eu acho que daí é o uso que tu faz dessas coisas, né? É, tu podes usar a BNCC como um instrumento positivo em sala de aula, né? Porque, afinal de contas, ela não é uma imposição literal, ela deixa brechas. Como não pode? Eu acho que daí sim, uma mercantilização somente da BNCC da educação pode levar, eu não digo nem a negacionismos e revisionismos, é o fim da história nas escolas. Aí sim, eu acho que o outro horizonte que nós estamos vendo hoje, né? Muitas escolas não estão nem interessadas numa história ruim, não tem história pronta, não tem ciências humanas pronta. Eu acho que esse é outro problema, que não entra necessariamente, tem a ver com o negacionismo, mas anda em paralelo com o negacionismo. Daí seria a lógica tecnocrática de eliminar das universidades, das escolas, as ciências humanas. Ah, então, eu acho que daí o perigo da mercantilização nas escolas é esse. Mas é evidente que também tu pode transformar o negacionismo numa commodity. Né? Que é o que o Brasil Paralelo faz. Tu tem lá, põe no cartão, tu tem acesso ao negacionismo. Tu vende isso como um produto sedutor. Então, aí uma excessiva mercantilização da história, sem nenhuma outra preocupação que não a produção de conteúdo para o público, conteúdo monetizado para o público, pode ter essa finalidade. Tu faz a história de acordo com aquilo que o público quer escutar. A história deixa de ter um poder de intervenção no presente para se transformar em algo similar a uma música pop, né? A uma produção da cultura industrial, cultura de massa. Da indústria cultural, perdão. Não da cultura industrial, da indústria cultural.
Finalmente, aqui o João Camilo perguntando, né, Arthur, em termos de como tu falou a destruição do debate público no Brasil, como tu vê os debates promovidos pelo nosso FCH da URGS lá, com várias figuras, inclusive governadores e políticos de direita? Eu acho que são debates que têm o direito de ocorrer. Eu acho que, por exemplo, eles convidaram o Eduardo Leite, que é o nosso governador, para debater, não é um problema. O problema é convidar o Ronaldo Caiado, como eles fizeram. O Caiado é um cara que desconhece a legitimidade da nossa democracia e da nossa atividade. Ou como fizeram no primeiro debate, convidar o Marcel Van Hatten, que também já deixou muito claro o que pensa das ciências humanas nas universidades. Porque daí entra naquela lógica, tu não vai convidar quem quer te destruir para debater na tua casa. Sinto muito. Eles já têm vários fóruns para debater. Não estou dizendo que eles não podem aparecer no debate público. Eles têm os fóruns deles, deixa eles debater, beleza. Não estou dizendo que eles têm que ser censurados, não é isso. Mas a gente não vai chamar para a nossa casa, para o nosso espaço, quem quer nos destruir, quem nega a legitimidade da nossa casa, do nosso espaço. A gente parece uma estratégia completamente suicida. Eu acho que nós temos que, nesse sentido de chamar para dentro das instituições, não é debater com quem pensa igual a gente, não é isso. Mas é debater com quem tem um mínimo de respeito com aquele espaço, ou com certas regras do debate público. Aí sim, tu não tem como debater com quem envenena o debate público. Gente, eu gostei muito, acho que até transcendeu as coisas que eu tinha preparado aqui, queria agradecer a Rebeca mais uma vez por esse espaço, adorei as perguntas, brigadão mesmo, acho que foi uma ótima tarde. Olha, Arthur, muito obrigada a você, viu, pela disposição, enfim, muito estimulante a sua reflexão. Obrigada por responder as questões, obrigada ao pessoal que assistiu e enviou as perguntas, e também quem não enviou, mas conseguiu assistir, acompanhar bem, espero que tenha aproveitado. Enfim, só posso agradecer mesmo e faço votos que a gente possa fazer outras coisas juntos, tá? Bom, sempre que vocês quiserem, eu puder, me coloco à disposição. Obrigadão mesmo, Rebeca. Ah, valeu, pessoal. Obrigadão valeu. Mesmo, gostei obrigada, muito. Obrigada, viu? Obrigada. Imagina, gente. Se cuidem. Tchau, um abraço. Tchau, tchau. Se cuidem, tchau. Usem máscara.